Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início da sessão ordinária. Vereador Doc Celso Luiz Arantes, registrar a presença. Vereador Marcelo Gastaldo, registrar a presença. Doutor Pacheco, amigo do peito e do coração, boa tarde. Zé Dias, o sorriso... Vamos botar hoje. Zé Dias, a gargalhada do ano. Com 19 senhores vereadores presentes, sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão ordinária. Vou pedir ao primeiro secretário que proceda à leitura da matéria do pequeno expediente e ao Mauro Saboras que regule o som, que está um eco forte aqui. Matéria apresentada. Proposta de emenda à Lei Orgânica número 115/2013. Vereador Leandro Palmarini, amplia a previsão de ações para o fomento do turismo. Projeto de Lei Complementar 967/2013, de autoria do senhor prefeito municipal, altera o Estatuto do Magistério Público para reformular a jornada de trabalho. Veto número 52/2013. Prefeito Municipal. Veto total projeto de lei complementar número 958 do vereador Gustavo Martinelli, que cria incentivo fiscal por adoção de área pública municipal. Projeto de lei número 11.448/2013. Vereador Valdeci Vilar Mateus. Exige no comércio de refeições self-service e em bufês embalagem protetor individual para pratos e talheres. Projeto de lei número 11.449/2013, de autoria do vereador Valdeci Vilar Mateus, veda a privatização de vaga de estacionamento de frente de estabelecimentos comerciais. Projeto de lei número 11.450/2013. Vereador Paulo Sérgio Martins denomina a rua Marcelo de Oliveira Agria, a rua 15 do loteamento Santa Giovana, bairro Rio Abaixo. Projeto de lei número 11.451/2013. Vereador Paulo Sérgio Martins denomina a rua Augusto Ustenberg Lima Calori, a rua 16 do loteamento Santa Giovana, bairro Rio Abaixo. Projeto de lei número 11.452/2013. Vereador Gustavo Martinelli. Exige em estabelecimentos industriais assistência ambulatorial e ambulância para atendimento a trabalhadores e visitantes. Projeto de lei número 11.453, de autoria do senhor prefeito municipal. Cria na Prefeitura Municipal os cargos públicos que especifica e fixa cronograma de provimentos. Projeto de Lei número 11.454/2013, de autoria do senhor prefeito municipal. Cria na Secretaria de Educação as funções de confiança que especifica. Projeto de Lei número 11.455/2013, de autoria do senhor prefeito municipal.
cria o Conselho da Cidade de Jundiaí, Concidade. Projeto de Lei número 11.456/2013, de autoria do senhor prefeito municipal Pedro Bigardi, autoriza a concessão do auxílio aluguel às famílias em situação habitacional de emergência e dá outras providências, e revoga as leis 7.638/2011, 7.815/2012, 7.965/2012, correlatas. Projeto de resolução número 782/2013, de autoria do vereador Paulo Sérgio Martins, altera o regimento interno para ampliar limite de emendas por vereador em matérias orçamentárias. Outros comunicados. Ofício número 84/2013, do PROCON de Jundiaí, informando o movimento de atendimento àquele órgão no mês de novembro de 2013. É essa matéria apresentada, senhor presidente. As listas de requerimentos de alçada do plenário, de requerimentos de alçada da presidência e de indicações já foram distribuídas aos vereadores. As listas de correspondências recebidas acham-se na secretaria à disposição dos senhores edis interessados. Tribuna livre. O primeiro inscrito é o senhor Fabiano Soares de Lima, do Sindicato dos Motoristas de Ambulância do Estado de São Paulo. Bom, Fabiano? Joia. Senhor presidente, senhores vereadores, a todos e todas presentes, uma boa tarde. Esse ano, nós tivemos 3 participações aqui na Câmara Municipal de Jundiaí, todas com êxito, tanto numa campanha salarial para o SAMU, SAEC de Jundiaí, como também uma criação de uma lei que inclui o Dia dos Condutores de Ambulância de Jundiaí. Também tivemos uma presença de 21 cidades representando todos os condutores de ambulância de Jundiaí e região. Bem no final da nossa trajetória, agora em novembro, tivemos o veto de um projeto de lei que regulamenta a profissão de condutor de ambulância. Porque hoje o condutor de ambulância ele não é reconhecido como profissão. Simplesmente 700 mil condutores no Brasil não são reconhecidos como motorista de ambulância. Simplesmente motorista. Recentemente tivemos em Bragança Paulista o desvio de 23 condutores do SAMU jogado para dentro da garagem porque eles não tinham um reconhecimento. E bem no final da nossa trajetória tivemos o quê? O veto. Tivemos o veto do nosso projeto de lei número 7191 de 2010. Esse veto ele veio de encontro a um desânimo da categoria. A categoria estava tudo ansiosa. Por que esse veto? Eles estão alegando que simplesmente uma cidade que tem um único condutor de ambulância ia dar um impacto orçamentário. Um único motorista de ambulância, que hoje não chega a ganhar R$ 1.000, ele vai dar um impacto orçamentário no município. Eles alegam também que o quê? Que o único motorista de ambulância ele tem que ser usado não só no motorista de ambulância, como motorista da Câmara Municipal, motorista da Prefeitura, motorista da Educação. Então, hoje, nós estamos pedindo apoio de cada vereador que indique um deputado para a gente poder derrubar esse veto em fevereiro. Recentemente, aqui na região, tivemos uma cidade de Jarinu, onde que os motoristas de ambulância eles fazem um atendimento na rodovia, onde que eu pude registrar eles sem nenhum tipo de material, sem nenhum tipo de uniforme que a NR7 obriga a todos ter com refletivo. Eles caem numa rodovia, uma Máximo Zambotto, que todos conhecem aqui, é uma rodovia muito perigosa, e eles estão lá sem nenhum tipo de sinalização. Também temos na região o salário mais baixo de um condutor de ambulância, que seria no município de Campo Limpo. O salário não chega a R$ 900. É um absurdo. Muitas vezes o motorista de ambulância ele tem que trabalhar em 3 empregos para poder suprir a necessidade de ter o seu dinheiro para poder sustentar a sua família. Muitas vezes também temos relatos de motorista de ambulância que sai do seu próprio município, vai até o município de Bauru, com R$ 20 para fazer 3 refeições. E muitas vezes ainda desses R$ 20 repartir com o seu próprio paciente. Porque a população é tão carente que às vezes não tem nem dinheiro para almoçar. Então esse veto para a gente hoje foi um copo d'água gelado, um balde,
de água gelada, onde guiou todo o anseio da categoria, 700 mil condutores no Brasil, 135 mil no estado de São Paulo, 2.500 na região de Jundiaí, simplesmente acordaram dia 27 de novembro com um veto que não teve uma explicação. Sabemos nós que a presidenta, no mínimo, não teve conhecimento desse veto. Os seus dois ministros, eles vetaram com uma explicação muito bizarra, muito bizarra. Hoje, Jundiaí, a gente pode se tratar como o melhor salário de um condutor de ambulância de Jundiaí, é o melhor salário do estado de São Paulo. Tá? Essa semana, nós estivemos pedindo apoio de 3 deputados federais, conseguimos o Márcio França, conseguimos também o Cândido Vicente, conseguimos também o apoio do Luiz Fernando Machado, que todos eles vão apoiar. Hoje é hora da gente rasgar o partido e sim lutar pela essa categoria, lutar sim pelo motorista de ambulância, que muitas vezes não é reconhecido. Também peço a cada vereador que puder dar o apoio, puder indicar para a gente, o deputado, dia 17 de fevereiro estarei em Brasília, correndo os corredores, tanto do Congresso como do Senado, pedindo o apoio de cada deputado federal e de cada senador para poder derrubar o veto 50. E também a população a deixar sua indignação no Senado. Hoje aqui nós teremos uma votação também de uma moção 91, que é um repúdio contra a derrubada do veto, contra esse veto que foi colocado. Eu agradeço, presidente, aos vereadores, uma boa noite. Muito obrigado, Fabiano, grande lutador aí do pessoal do SAMU e das ambulâncias. E agora o próximo orador, Francisco Cosimatti. Primeiramente, boa noite a todos, todos aqui presentes, aos senhores vereadores, nesta Casa de Leis do Legislativo. O que eu queria dar um recado aqui é o seguinte. Primeiro, a respeito do transporte coletivo, que já várias vezes que eu compareço a essa tribuna livre, dizendo que motorista e cobrador, infelizmente, não têm o preparo suficiente para acessar um portador de necessidade especial dentro de um ônibus. Infelizmente, não é feita manutenção nesse tipo de transporte. E como eu tenho um filho que é assim, eu também soube, porque todo dia a porta do ônibus foi aberta até o terminal Vila Ares, porque não conseguia se fechar. Então, o que a gente pede para a Comissão de Transporte a ter a esse fato até que não aconteça uma coisa mais grave. Em contrapartida, eu também tenho que agradecer, e bem mesmo, porque através do Comus, através do Conselho do São Vicente, do Conselho do HU e do Conselho da Maratí, agradecerem muito a secretária, a senhora Marilena Perdiz Negro, que tirou aquelas peruas velhas e colocou van adaptada. Realmente foi uma grande evolução. Isso foi trabalhado, que eu sei, junto com o Dr. Cláudio Miranda, nosso secretário de Saúde. Então, a gente só tem que agradecer. E também ao Pedro, né, o nosso prefeito, que também nos apoiou inteiramente nessa causa. Quer dizer, estamos bem servidos agora, né? Outra coisa também é lá no bairro onde eu resido, que é no CDHU, lá no Jardim Novo Horizonte 2. Lá tem centros comunitários e tem um centro comunitário localizado na Avenida Daniele Lourençon, número 81, que se encontra completamente abandonado. E antigamente lá tinha uma família que morava lá. Essa família foi retirada pela Fumas. Agora continua sendo ponto de prostituição, ponto de droga, apesar das promessas do senhor secretário de Saúde, juntamente com o Aguinaldo Leite, que é do Serviço Público, de ser feito um PSF, um Programa da Saúde da Família.
A gente está no aguardo disso e eu quero crer que haja a boa vontade de todo mundo aqui, né? Deles, principalmente do executivo, e também tem mais um agradecimento que a gente tem que fazer, porque se não fosse o senhor Pedro Bigardi, chefe do executivo do nosso município, olha, acho que talvez essa UPA não estava sendo construída no Almerinda Chaves, no residencial Almerinda Chaves. Por quê? Porque eu passei lá, além de tudo, a gente também forma a comissão de obras do Conselho Municipal de Saúde. A gente passa lá quase umas 2, 3 vezes por semana e vê a evolução do que está acontecendo lá. É um grande avanço que, felizmente, o executivo proporciona para o povo que mora lá. Eu sei que tem muita coisa para ser feita, muita coisa para ser delegada, executada, mas vai se passar o tempo do Pedro Bigardi e os problemas da cidade continuarão. Em todos os bairros vai ter sempre alguém com alguma coisa para dizer. E também, a respeito também de que tem pessoas que vêm aqui, tá, e vêm meter o pau no São Vicente. Eu pertenço ao Conselho do São Vicente, conheço a diretoria, doutor Américo Lega, a doutora Maria do Socorro, o doutor Betiati, o Aymar, o Edson, toda a diretoria. E a gente também faz parte do Conselho da Comissão de Orçamento e Finanças do São Vicente. Eles estão trabalhando duro para que haja uma transparência no hospital. Então, é inadmissível alguém chegar alguém aqui, só para complementar, presidente, é inadmissível que alguém chegue aqui e fale do hospital, que é um hospital escola, e quando se precisa de alguma coisa, vai para o São Vicente. Eu agradeço a todos, desejando um Feliz Natal a todos e um Feliz Ano Novo. Tenho sempre Deus no coração e que Deus abençoe a todos. Muito obrigado, Francisco Cusimatti. Próximo agora orador é o Alberto Urbanatti. Boa noite a todos. Bom, minha fala hoje aqui vai ser em nome do Voto Consciente. Desde 2006 a gente acompanha a Câmara e a gente fica muito feliz de, da primeira vez, usar a Tribuna Livre, né? Que é um mecanismo de participação que a gente tanto brigou e que esse ano conquistamos, né? A fala é um pouco nesse sentido. A gente, desde 2006, também tem uma ideia do que é política, né? Que é, de forma resumida, resolver problemas. E acho que esse ano foi importante, nesse sentido, de resolver problemas da Câmara. A gente vem batendo nessas teclas há bastante tempo, né? Quando a gente propôs, em 2011, algumas metas, era buscando resolver problemas da Câmara. E, nesse final de ano, a gente tem um saldo positivo de algumas das propostas que saíram do papel, desde 2011, que a gente vem falando, que a própria Tribuna Livre, o horário mais acessível das sessões, né, que possibilita a participação das pessoas, a aprovação das metas do Executivo, a comunicação mais ampla dos atos, e aí eu cito a própria divulgação das atas das sessões no site, a estimulação das comissões mais atuantes. A gente teve um processo também de enxugamento das comissões e também de divulgação das atas delas. Também neste ano, a gente teve a reformulação do site. E a minha fala pega principalmente nisso. A gente tem, quem hoje acessar o site da Câmara, vê muitas mudanças. E é um pouco para contar que o Voto Consciente está fazendo também a primeira avaliação nesse ano,
do que mudou e do que tem a mais no site. A gente tem alguns critérios, são 20 critérios baseados numa organização que chama Transparência Brasil. A gente vai fazer novamente a avaliação. E espero que a gente tenha dado mais um passo em prol da participação, né, cidadã e da transparência do Legislativo. Esse ano a gente também está encerrando o concurso Cidadonos, que um concurso que premiou 12 propostas para a cidade, né? E uma delas é a proposta do voto consciente, que é exatamente essa, que a Câmara Municipal se adeque à lei de acesso à informação. Então a gente está disposto a ajudar no que for preciso de diálogo para continuar se adequando a essa lei. Tão importante para todos os municípios no país, né? E Jundiaí não se exclui nisso. Por fim, eu não vou usar todo o tempo, mas eu quero fazer um convite formal a todos presentes e principalmente aos vereadores de que na próxima quinta-feira, dia 19, às 19 horas, a gente até deixou o convite aqui, vai ter a premiação dos Cidadonos aqui na Pinacoteca. E fica um pedido também, a gente não vai ter tempo suficiente para que cada um dos vereadores fale. Então, a gente gostaria de fazer o pedido de que a Câmara eleja algum orador oficial que possa representar a Câmara como instituição, né, que faça uma fala desse sentido. E, inclusive, o senhor prefeito também da cidade confirmou presença, a gente vai ter um período de fala institucional, né, dos governantes de Jundiaí. Vai ser uma noite de homenagens também, a gente chamou alguns cidadãos que a gente admira pela participação cidadã no município, pela história com a cidade, para fazer a entrega simbólica dessas propostas, né, para os vencedores. E, então, fica mais uma vez o convite, dia 19 agora, às 19 horas aqui na Pinacoteca. É isso. E a gente está aqui na sessão, a gente aguarda no final, a gente pode conversar para saber quem pode ser o orador oficial. Obrigado, boa sessão a todos. Muito obrigado. Pastor. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o início da ordem do dia. Com 19 senhores vereadores presentes, havendo o número regimental, vamos dar início à ordem do dia. Tendo as atas da 43ª sessão ordinária e da 12ª e 13ª sessões extraordinárias realizadas em 10 de dezembro de 2013, permanecido à disposição dos vereadores pelo período regimental e não havendo pedido de impugnação ou retificação, consideramos-la aprovada. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Zé Dias. Senhor presidente, para aproveitar aqui nessa terça-feira, quero cumprimentar o secretário de Serviços Públicos, Aguinaldo Leite, pelo bem-sucedido primeiro Congresso Brasil e Alemanha de Resíduos Sólidos. O senhor mesmo esteve presente, o senhor viu que realmente é de grande importância. Com alguns, né, com algumas decisões para tratar o lixo urbano 2014. Então, parabenizo o prefeito Pedro Bigardi, toda a equipe, e a equipe envolvida no evento que foi realizado nesta terça-feira, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Zé Dias. Requerimento número 211, de preferência para apreciação do projeto de lei número 11.447, do vereador Gerson Sarturi, que declara de utilidade pública a Liga Jundiaense de Futebol de Salão. Em discussão, requerimento. Em votação.
Cheiro, já foi. Rogério. Aí. Com 17 vereadores pela aprovação, um ausente, esta presidência que não vota, está aprovado o requerimento. Em discussão, o projeto de lei de utilidade pública da Liga Jundiaense de Futebol de Salão. Em votação. Até Marcelinho. Com 18 votos pela aprovação, essa presidência que não vota, portanto, por unanimidade desta casa e com justiça, aprovado aqui o projeto de lei de utilidade pública para a Liga Jundiaense de Futebol de Salão, que está aqui com o pessoal da diretoria, o nosso Ernestinho, quer dizer, todo o pessoal, e a gente sabe do trabalho, da importância e os projetos que vêm para frente. Então, sucesso e vamos para frente. Aprovado o projeto. Requerimento ao plenário 205 do vereador Celso Luiz Arantes, que denomina a rua Leonísio Fontebasso, a rua 2 do loteamento Santa Giovana, no Rio Acima. Em discussão, requerimento. Em votação. Nós estamos com o Rio Acima na cabeça. Paulinho, põe um sinzinho aí. Com 18 votos, o requerimento está aprovado. Requerimento número 206 do vereador Celso Luiz Arantes, que denomina a rua Daniel Mamede da Silva, a rua 3 do loteamento Santa Giovana, bairro do Rio Abaixo. Corrigindo aqui agora. Em discussão, em votação, o requerimento. Com 16 votos pela aprovação, 2 ausentes, essa presidência que não vota, está aprovado o requerimento. Em discussão. Em discussão os projetos de lei número 11.439 e número 11.440, do vereador Celso Luiz Arantes. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha aqui no plenário, na TV, no rádio, projeto de lei que denomina Leonísio Fontebasso, a rua 2 do loteamento Santa Giovana, no bairro Rio Acima. Eu vou falar dos dois projetos englobadamente e quero prestar uma homenagem também aos familiares que estão aqui presentes, do seu Leonísio Fontebasso, que é o filho Luiz Carlos, a nora Mônica, as netas Nayara e a Heloíse, a viúva Santa Fontebasso. Falar aqui da biografia do seu Leonísio Fontebasso.
Leonísio Pontebasso, cidadão de forte militância política desde 1957, sempre lutou pelos direitos do trabalhador. Sindicalista, atuante, aposentado pela antiga Argos, é um dos fundadores da combativa Associação dos Aposentados e Pensionistas de Jundiaí Região, no qual esteve atuante há 34 anos. Casado por 62 anos com a senhora Santa Bastazini Pontebasso, teve um filho, Luiz Antônio, e duas netas, a Heloísa Regina e a Nayara Cristine. Trabalhou por 35 anos na Argos Industrial. Em 1957, participou do processo eleitoral pelo Sindicato dos Trabalhadores na Indústria de Piação e Tecelagem de Jundiaí, sendo reeleito em dois mandatos, 1959 e 1961, sempre no cargo de titular tesoureiro. Em 1964, foi deposto pelo regime militar em decorrência da sua militância política. A sua história de luta, Leonísio Pontebasso, sindicalista, aposentado, companheiro, cidadão, ativo nas causas dos trabalhadores, dos aposentados, dos direitos cidadão, para uma vida digna. Fundador da associação, ocupou o cargo de tesoureiro, vice-presidente, conselho fiscal, esteve por 34 anos defendendo o segmento com ética e com lutas homéricas, como a conquista do 13º salário para o trabalhador ativo, o movimento 147 e a Constituição Federal de 1988, este último em Brasília, foi atuante pelos direitos dos trabalhadores e da família. Sempre lutou por uma previdência social pública para todos. Sua palavra de ordem: mesmo que os anseios da categoria de aposentados em conquista, em reconquistar os direitos legais e sociais sejam prejudicados por políticas manobristas e de interesse poucos, continuaremos a unificar as lutas para avançar. Leonísio Pontebasso faleceu em 16 de maio de 2013, aos 84 anos, na cidade de Jundiaí, por insuficiência cardíaca e pulmonar. Deixou o universo vazio para a família. Os movimentos de aposentados, sociais e sindical perdem uma grande liderança. E a gente que conheceu o seu Leonísio, a gente sabe da sua luta. Também eu vou falar englobadamente do outro homenageado, e é o projeto de lei que denomina Rua Daniel Mamede da Silva, a Rua 3 do loteamento Santa Giovana, bairro Rio Abaixo. Os familiares presentes, a viúva Maria Delma, a filha Nayara e a Nauane e a Carla, os netos Vitor, Giovana e Lucas, a mãe do homenageado, a Maria José, os sobrinhos Marcelo, o Davi, o Diego, o Michel, o Maicon, o Tiago, o Luciano, a Gisele, o Renan, a Daniela, os genros Ronaldo e Carlos, os amigos o José Miguel e o William, e o Alvair, a cunhada Sônia. A biografia do Daniel Mamede da Silva, filho de José Mamede da Silva e Maria José da Silva, nasceu na cidade de São Paulo em 8 de abril de 1955. Casado com Maria Delma Nonato, por 27 anos, teve duas filhas, a Najara e a Nauane, do primeiro relacionamento, e nasceu a filha mais velha, a Carla. Avô carinhoso, Daniel deixou três netos, o Lucas de 3 anos, o Vitor Hugo de 10 e a Giovana de 11. Teve uma infância e juventude sempre com a família, na companhia diária de seus pais e os três irmãos, Ivete, em memória, o Claudemir e o Beto. Cresceu com a veia militar e, em 1973, aos 18 anos, ingressou no Exército, prestando serviço militar por 3 anos.
Na sequência, seguiu carreira militar pelo comando da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Atuou nos batalhões Tobias Aguiar e no Choque, encerrando a carreira como terceiro sargento. Mas isso não foi motivo para se afastar do tema segurança pública. E sem titubear, promoveu atividades de segurança com a comunidade do bairro, escolas, desempenhando excelentes serviços sempre com o foco na família. Perfil exigente na educação dos filhos e netos, impostou rígida disciplina, dosando com amor e com preza, respeitando e amado pelos filhos, netos e esposa. Como policial militar, Daniel Mamede trazia a sua profissão com muito esmero, rígida disciplina, dedicação e solidariedade por muitos anos. Foi a bandeira do seu trabalho como cidadão. Daniel Mamede faleceu no dia 14 de julho de 2013, na cidade de Jundiaí, vítima de um acidente de carro, quando foi atingido bruscamente por um outro veículo. Deixou um imenso vazio de sua presença no meio familiar e social. Eu fico muito honrado de poder estar homenageando esses dois cidadãos, o Leonísio na sua luta sindical e na Associação dos Aposentados, e o Daniel, com o seu trabalho, enquanto esteve atuando na Polícia Militar, sempre um trabalho honrado, e depois que deixou de aposentar, começou a fazer um trabalho dentro do próprio bairro, no Jardim Tulipas, e sempre no sentido de estar melhorando a segurança daquele local. Então, senhores vereadores, senhor presidente, eu gostaria do apoio de todos na aprovação dos dois projetos. Continua em discussão. Em votação. Com 18 votos pela aprovação, esta presidência que não vota, estão aprovados os projetos. Quero parabenizar o vereador Celso, as famílias, duas homenagens justíssimas. O Leonísio, eu convivi por mais de 20 anos, sei da história, da luta, da dedicação como pai, avô e como lutador, sempre nas causas sociais. Sempre acompanhei, então, sei de toda essa história. Então, duas homenagens muito, muito justas. Parabéns às famílias, porque eles merecem. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador Celso Arantes. É, para agradecer as palavras de Vossa Excelência e agradecer todos os nobres pares pelo apoio. Muito obrigado. Muito obrigado. E toda vez que eu falo Leonísio, eu lembro que toda vez que encontrava, ele batia a revista, ele fala, no tempo do comunismo eles faziam assim, né? Tá armado, vamos fazer, e sempre nessa luta. Então, é uma pessoa que continua viva para a gente, com toda a história e tudo que ele ensinou. Eu que venho do movimento sindical, ele ensinou muito, junto com o Onofre, junto com o Galdino. Então, são pessoas, João Duran, que a gente respeita e sempre vai respeitar muito por tudo que fizeram pela sociedade de Jundiaí e de todo o Brasil. Agora aqui. Proposta, item número 1, proposta de emenda à lei orgânica, número 106/2013, do vereador Paulo Sérgio Martins, primeiro turno. Estabelece competência municipal para tratamentos de dependentes químicos. Em discussão, com a palavra, Paulo Sérgio Martins. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente,
presente proposta de emenda à lei orgânica de número 106, de nossa autoria, estabelece competência municipal para tratamento de dependentes químicos. Essa é uma ideia antiga do vereador Gerson Sartori, um amigo Rosseto, um abraço, uma ideia antiga do vereador Gilberto, do vereador Durval Orlato, na época não passou. Eu acho de extrema importância que o Poder Público Municipal, estava falando com a dona Chica, se arvore, porque tem competência e tem que cuidar dos nossos dependentes químicos, seja ela qual for a dependência. Existe já um tratamento ambulatorial feito, porém, neste caso aqui, dá ao Poder Executivo a maneira correta de tratar dos nossos dependentes, seja ela dependência química, seja ela qual for, seja entorpecente e até eventualmente por álcool. É um projeto de lei simples, ele insere aqui no artigo 1º da Lei Orgânica Municipal, a Lei Orgânica de Jundiaí passa a vigorar acrescida desse dispositivo. Artigo 194A. É dever do Poder Público Municipal o provimento dos meios para internação, em período total ou parcial, de pessoas com dependência química, permitidos convênios com entidades populares constituídas para tal fim e que atendam o disposto no artigo 247B. São detalhes técnicos, mas onde o fundamento aqui é realmente que o Poder Público Municipal esteja consciente da sua tarefa em termos de saúde pública, de cuidar dessas pessoas dependentes químicas. Estou aqui até hoje vestido a caráter, né? Me desculpem aqui os trajes, mas a gente veio da delegacia direto. Os problemas que nós temos com pessoas envolvidas com entorpecente, e no meu ponto de vista hoje o entorpecente é o câncer da sociedade, esse vício do entorpecente, e a pessoa, ela é uma doente, ela tem que ser tratada, tem que ser verificada, tem que ser observada. Não adianta tratar como criminoso, presidente. É uma outra situação, é uma situação de dependência. A doutora está aí, sabe o que a gente está falando. É uma situação de dependência, é uma situação de saúde pública, é uma situação de cuidar desses doentes. Então, estabelecemos aqui uma competência ao Poder Executivo, para que realmente hoje, infelizmente, senhor presidente, nós não temos nenhum convênio assinado. Tínhamos um convênio assinado, se não me engano, com a clínica Recanto das Garças, que era de Bragança Paulista, se não me falha a memória. Esse convênio, por determinação da SEMADES, até com uma certa razão, ele foi extinto porque teria que ser da saúde. Porém, a saúde não fez e hoje nós não temos para onde caminhar. Então, existem inúmeros e inúmeros, no mínimo, senhores, um ou dois mandados de segurança por semana para internação de dependentes químicos, onde a prefeitura vai lá e banca. E não é barato. Chega na faixa de R$ 2.000 a R$ 5.000 a internação mensal dessas pessoas. Então, é um projeto legal, é um projeto constitucional. No meu ponto de vista, é um projeto de extrema importância, dando, assim, uma parte para o poder público realmente absorver a atividade que lhe compete. É uma ideia inicial do Durval Orlato, parabenizo aqui o nosso vereador, nosso secretário de Educação, por essa ideia. Em 2010, tentamos tocar para frente, infelizmente não deu certo naquela legislatura, porém a legislatura hoje está mais arejada, está mais prática e mais sensível a esse tipo de problema, que não é policial, é social. Então, pediria aos senhores vereadores que votassem favoravelmente, explicando para o público, por ser um projeto de emenda à lei orgânica, ele passa por duas sessões de votação com maioria, maioria absoluta, se eu não me engano, né? Precisamos de 12 votos dos 19. Eu acredito que não seja difícil, até porque o projeto é legal e constitucional, e até porque vossas excelências, o público aqui presente, eu duvido que alguém não tenha um problema com dependente químico ou na família ou próximo de si. Então, a gente passa para o Poder Executivo o cuidado dessas pessoas que não são criminosos, são doentes que têm que ser tratados. Nós lançamos no Face para ver, 99,9% era favorável. Os senhores não têm ideia, agora esquecendo a parte de vereador, falando como depois, não, vereador? Só a parte.
Interessante isso que está comentando, né, vereador? Vereador, é muito interessante isso comentando, porque hoje a dependência química tem que ser tratada como saúde pública. Por quê? Porque não afeta só o dependente. Quando uma pessoa que tem um dependente químico em casa, afeta a família toda. A parte psicológica, né, de aumento no gancho, o projeto de lei que nós colocamos aqui para a votação, que foi, veio o veto, que está feito o NAFS, sobre os psicólogos na UBS de saúde. Né? Porque é muito interessante, quando você trata um dependente, não adianta só tratar o dependente, mas tem que tratar a família também, com a parte psicológica. Imagina uma mãe vendo seu filho se acabando no crack, seu filho roubando a vez para sustentar o seu vício. Né? Então, isso é muito interessante, eu acho que todos os pares aqui vão ajudar nesse projeto, porque é um projeto bom para a cidade e para todos os munícipes. Muito obrigado. Obrigado, senhor, pelas palavras, pela complementação. Como eu estava falando, ontem nós já tivemos um caso, inclusive envolvendo um ex-presidiário e um ex-frequentador do SOS da Santa Marta. Ele se atrelou, se agarrou com um funcionário público, com um guarda municipal. Fizemos um flagrante, nós estamos em operação já há 2 dias, amanhã vai sair o resultado dessa operação, foi altamente positivo, e ele é um dependente químico, que não é nem da nossa cidade, é de Lins. Então, o pessoal da Semades veio, cambiou ele para Lins. Então, agora falando como delegado, senhor presidente, por favor, senhores vereadores, vamos votar favoravelmente, acredito, a gente já conversou, existe a possibilidade técnica, é legal, é constitucional, porque essa juventude está se perdendo. Se não se pegar desde lá de baixo, e não é uma questão policial, a polícia prende e solta, não é porque a polícia não prende e solta, a polícia prende, quem solta é o judiciário e também não solta porque quer, solta com embasamento em legislação. Agora, isso é saúde pública, que nem falou o vereador Rogério, é um câncer. Se os senhores andarem pelo lado da Ponte São João e outros tantos bairros por aí, não é em Angabaú, os senhores verão que parece uma cambada de zumbi. Tem que ser retirados do nosso convívio social, mesmo eles já não têm mais vontade. 4 pipadas de crack, 4 fumadas de crack, se não me falha a memória, falado por um toxicólogo, que é um médico legista da polícia também, já é o suficiente para criar uma dependência química totalmente, deixá-lo totalmente dependente. Senhores, em 30 e 38 anos quase de vida pública policial, e principalmente nesses últimos 8, 10 anos, onde começou essa praga desse crack, isso é realmente uma praga, eu não vi uma recuperação. Não adianta pegar um cara com 3 pinos de crack, que nem a gente fala, né? 3 pedrinhas, 3, que quer que seja, a polícia prender, arbitrar a fiança, se ele é doente, gente. Isso é um problema de saúde pública. Por isso eu gostaria que os senhores pensassem nisso. Pastor Dirley está ali, quanto o senhor não lida com isso na vossa igreja também? É um problema realmente de saúde pública. É um câncer da sociedade a esse crack hoje em dia. E ele leva à cadeia ou à morte. Por isso queremos... Por favor, permite uma parte, senhor? Acho que muito feliz o projeto de vossa excelência em emendar a lei orgânica, estabelecer essa competência ao município, visto que entidades lutam com a própria igreja, como vossa excelência acabou de citar, lutam bravamente para atender tanto essas pessoas quanto as suas famílias, mas a gente acaba vendo o nosso esforço em vão voar pelo ar, porque você não consegue atender todo mundo. Temos lutado esse ano, que estamos terminando agora, nós envidamos esforços para dezenas deles. A gente não se arrepende de ter ajudado, de ter, mas sem dúvida que para encarar um câncer, como Vossa Excelência diz, dessa natureza, é preciso mais força, é preciso realmente que o poder público encare como saúde pública, encare, né, de verdade, de frente, para que se possa minimizar e ajudar essas pessoas, ajudar essas famílias. Como já disse muito bem Vossa Excelência, o vereador Rogério também, acaba levando de rodão toda uma casa, toda uma família, a paz de um lar, a paz de um bairro e de toda uma cidade. Vossa Excelência está de parabéns, não tem como não votar a favor de um projeto de tão alta relevância como esse de Vossa Excelência. Obrigado. Eu queria deixar claro que em outra legislatura já foi tentado, não passou, por isso que agora a gente pediu de novo e acredito que teremos o apoio da totalidade.
é um câncer. Cada viciado é uma célula cancerígena. Essa célula tem que ser tratada. Se ela não for tratada, ela lastra e causa uma metástase. O que é a metástase? É quando as células vão e pegam todos os órgãos do corpo. E é, senhores, explicitamente isso. É por aí mesmo. Então, essas pessoas, como células, como doentes, têm que ser retiradas da sociedade para serem tratadas. Não adianta pôr na cadeia. Não é função da polícia, a função vem desde lá de trás. Isso é um problema social, é um problema econômico, é um problema, nem sei, às vezes de família até, porque está faltando muito hoje, presidente. Família, civismo e religião, seja ela qual for. Eu acho que por isso a nossa sociedade está degringolando um pouquinho. Pediria o voto favorável dos senhores. Aqui fala-se também da internação compulsória. O que é isso? Essa pessoa, ela não tem mais a vontade. Ela não consegue mais se expressar, senhores. Então, ela tem que ser internada compulsoriamente para que, pelo menos, tentemos alguma coisa para que ele não fique na rua furtando, roubando. O aumento do nível de criminalidade em Jundiaí, ele deve-se... específico, não única e exclusivamente a isso, mas em grande parte ao uso de substância entorpecente, principalmente o crack. Até um adendo, mas a polícia sabe onde é a biqueira, sabe quem é o traficante, sabe. Agora eu vou explicar para os senhores como é que funciona. O indivíduo 1 é o dono da biqueira, a gente vai lá e prende. Por quê? Porque o 2 que vai assumir a biqueira, ele cagueta o 1. Aí o 3 vem e cagueta o 2, a gente não consegue dar conta. Não é que a gente não tem vontade. Existem algumas coisas na polícia que têm que ser acertadas, mas esse, o traficante é um problema de polícia, é um problema difícil de lidar, porém, essas pessoas, o viciado em si, ele é um problema de saúde, né, dona Chica? É um problema que tem que ser tratado com carinho, com um olho vivo em cima dessas pessoas. Obrigado, desculpa... Pois não, vereador Valdecir. Quero te parabenizar pelo projeto. Votarei favorável, um projeto muito bom, onde o senhor também falou de família, religião. Isso me alegra muito, porque eu sei que o princípio é a família, a religião, isso ajuda bastante. Agora, no tocante polícia, o senhor falou, eu acredito também pode ser feito um trabalho melhor, desde Jundiaí com as demais cidades do nosso Brasil. Eu assisti uma cena semana passada que eu sei que a polícia podia ter feito algo melhor. São essas minhas palavras. Obrigado, senhor. Obrigado, senhor. Tem razão. Acho que cada coisa tem que ser de sua adequação. Mas nós estamos há 48 horas no ar aí. E a delegacia de entorpecente amanhã sairá no jornal. Apreendeu grande quantidade de entorpecente. A polícia diz de Jundiaí, só para o senhor saber, ela tem 5 investigadores e 1 delegado e 2 escrivães. Para Jundiaí e mais 8 cidades. Então, existe uma falha aí de pessoal, a gente faz o possível. Os senhores verão amanhã que foram 5 ou 6 flagrantes em 2 dias, com grande quantidade de entorpecente apreendida. Então, a gente faz das tripas coração, né? Cobre o pé e descobre a cabeça e cobre o pé, fora que a gente tem que olhar pela sub-região também, Cabreúva, Louveira, Capulim, Pitupeva, etc, etc, etc. Senhores vereadores, desculpa, senhor presidente, extrapolar no horário, mas eu espero que passe. A minha confiança nessa legislatura... extremamente favorável, certo? E seria o meu presente de Natal. Obrigado, a mim não, mas essas pessoas que realmente necessitam de uma internação, de um acompanhamento, de um projeto social mais elaborado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Peço a palavra. Obrigado, vereador Paulo Sérgio Martins. Vereador Zé Adair, depois vereador Conde. Depois, vereador Pacheco. Vai passar com louvor, Paulo. Senhor presidente, senhores vereadores, o público que nos assiste, quero parabenizar o vereador Paulo Sérgio por esse projeto. Algumas vezes aqui a gente já comentamos sobre o problema da droga, que é um caos sério hoje. Hoje, em torno de 60% das famílias hoje convive com um dependente químico dentro de casa. Inclusive, há 2 semanas atrás, saiu uma matéria no JJ falando sobre isso. Então, na semana passada, eu queria falar sobre isso aqui, nós não tivemos um grande expediente, então, hoje surgiu a oportunidade e veio a calhar com o projeto do vereador Paulo Sérgio Martins.
O uso de droga no Brasil aumenta dia a dia. Pode-se dizer que se trata de uma epidemia. E se nada for feito, a situação estará incontrolável em pouco tempo. Na verdade, a situação já está incontrolável. Todas as camadas sociais possuem dependentes químicos, diferentemente do passado, onde a maioria dos adictos pertencia às camadas mais pobres da população. Em Jundiaí, os grupos NAR, ANON e SEAD, Centro de Especialidade no Tratamento Dependente Químico, eles tentam, mas não conseguem resolver o problema. Inclusive, hoje eu tive a oportunidade de levar pessoas lá e tudo mais, mas não resolve o problema. Então, os dependentes cuidam mais hoje dependente em álcool, e outras drogas também, mas mais em álcool. Tem feito um excelente trabalho na área, mas nada assim abrangente que possa resolver o problema. Infelizmente, os hospitais psiquiátricos públicos são depósitos de dependentes químicos, cujo tratamento está calcado no uso de medicamentos tarja preta, que dopam os pacientes, mas raramente os curam. É preciso que os especialistas repensem todo esse sistema e os governos federal, estadual e municipal invistam maciçamente em educação e centros de recuperação que realmente funcionem com atendimento e medicamento e principalmente psicólogos, entendeu? Porque não adianta só também tentar tratar do dependente químico, precisa também de um psicólogo, não é só dar remédio. E eu acho que nos últimos anos houve uma grande inversão de valores, que é onde as pessoas ficaram esquecidas. Porque se constrói tantos empreendimentos grandes na cidade. Esses grandes empreendimentos, eles tinham que vir acompanhado de creches, de escolas e, enfim, de educação. Grandes empresas vieram para a nossa cidade, a cidade cresceu desordenadamente. Só que não pensou nas pessoas, não preparou a população, nem para o trabalho, que tem emprego e muitas vezes as pessoas, por falta de formação, não conseguem se trabalhar ou não conseguem ganhar um salário digno. Então, acho que essa é uma das grandes causas hoje que leva a pessoa à dependência química. E a gente que vive hoje, principalmente quem mora nas periferias, né, Maison? Nós que moramos mais nas periferias, a gente sabe o quanto está difícil hoje. Porque você vê famílias sofrendo, chorando, mães vê o filho naquela situação. E eu acho que, senhores vereadores, senhor presidente, nosso prefeito tem que tomar realmente uma atitude. Chega só de ficar no papel. Eu acho que nós temos que ir para a rua, se for necessário, achar uma solução e rápida. Porque estamos falando de seres humanos, estamos falando de famílias destruídas aí por causa da bendita droga. Então, essas as minhas palavras, senhor presidente. Quero agora chamar o próximo vereador a fazer comentário no projeto de lei do nobre companheiro Paulo Sérgio Martins, o vereador Roberto Conte. Proposta de emenda à Lei Orgânica número 106/2013, de autoria do vereador Paulo Sérgio Martins, que estabelece competência municipal para o tratamento de dependentes químicos. Eu acho de suma importância que o município venha entrar de vez nessa luta contra os dependentes químicos, tanto no que se refere ao álcool, como também às drogas. Só para vocês terem uma ideia, o Brasil, eu acredito que o doutor Paulo Sérgio sabe dessa notícia, o Brasil
é considerado o recordista mundial de consumo de crack. Olha em que país nós estamos vivendo. Olha que título que o Brasil recebeu. O país da Copa do Mundo, o país que está gastando milhões em estádio de futebol, vereador Tico, é o recordista mundial do consumo do crack. Isso está no próprio site do governo federal. É uma mazela imensa no nosso país. É um título deplorável que esse país está carregando. E as autoridades não podem ficar de olhos fechados. Eu lembro que esse projeto, na legislatura passada, ele foi colocado em pauta, não passou, mas agora, através dessa emenda à lei orgânica, o município vai ter mais mecanismo para poder ajudar os dependentes químicos. E nós temos empenhado a bandeira, esse vereador, pastor Roberto Conte, do PRB, nós temos empenhado a bandeira da luta contra o crack. Eu fiz, nesse ano, várias reuniões com o secretário Cláudio Miranda. E preciso fazer também com a SEMAD, com a vereadora Marilena Negro. Mas eu levei mais para o lado da saúde. E o secretário, ele quer combater o crack aqui no município de Jundiaí. Ele, em várias reuniões, teve uma que até o vereador Doca participou comigo, com esse vereador, estava presente, o vereador Doca, que está aqui, gostaria até que desse uma parte, né, Doca, para enriquecer a minha fala. Ele esteve presente em uma dessas reuniões e o secretário de saúde está disposto a ajudar. Pois não, vereador? Não, só eu não estou conseguindo ouvir, senhor presidente. Pedi um pouquinho de silêncio. Toca a campanha aí, vereador. Obrigado. Então, o secretário está disposto. De que forma? Através de campanhas, através também, vereador Paulo Sérgio, eu penso que a prefeitura tem que ter uma comunicação direta com a polícia civil, militar e a guarda municipal. Eu acho que tem que haver uma interação. A partir dessa emenda na lei orgânica do município, eu acho que deve haver, e eu gostaria também como vereador de participar desse encontro. Porque cada vereador aqui, nos seus bairros, os pastores aqui presentes, pastor Dirley, o vereador Valdeci também, um evangélico, e outros também que têm as suas comunidades. Vossa Excelência, me permite uma parte? Pois não, vereador Doc. Primeiro, eu parabenizar a Vossa Excelência, certo? E também confirmar que nós tivemos diversas vezes com o secretário da Saúde procurando um meio, evidentemente, de que desse uma maneira para suavizar esse problema que é, infelizmente, o crack. Então, Vossa Excelência está de parabéns pelas palavras e eu sou testemunha do trabalho de Vossa Excelência, e não é agora. Vossa Excelência, já na outra legislatura, já defendia e era um ferrenho vereador contra a luta e a favor do combate e liquidar de uma vez com o crack. E só para o senhor ter uma ideia, vereador Doca, eu estive visitando várias instituições aqui em Jundiaí que fazem esse trabalho de tratamento dos dependentes químicos, não só em Jundiaí, em Campo Limpo, só que essas instituições, essa que é a grande verdade, elas estão se arrastando. Porque o que acontece? É cobrado, e é óbvio, né? Eles não têm, as subvenções são muito poucas. Então, eles pedem ao familiar do dependente químico para que contribua, na sua grande maioria, com uma cesta básica e 200, 300 reais. Só que o primeiro mês a família paga, mas depois a família não paga. Eu estive conversando lá em Campo Limpo, com uma casa de recuperação, com a pessoa que preside, e ele falou, vereador, só o valor do aluguel já consome, que é uma chácara em Campo Limpo, já consome a ajuda que é dada do pessoal que vem aqui para se tratar. Então, o município tem que intervir pesado.
Eu acho que tem que gastar e gastar muito, porque não é com políticas, vamos dizer assim, sem uma atuação efetiva do município, isso tem que ser na esfera do governo federal, do governo estadual, que não deve estar fazendo absolutamente nada, e do município tem que se gastar para reverter esse quadro, para finalizar a minha fala, tirar esse título do Brasil de o maior consumidor de crack do mundo, tem que se investir pesado em políticas públicas de combate ao crack. Aí entra, eu poderia ficar falando aqui, o tempo meu já se exauriu, mas a gente sabe que tem nas escolas, tem que se conversar com as crianças, as igrejas assumem um papel de suma importância, seja evangélica, seja católica, seja ela qual for, importantíssimo, mas o poder público não pode economizar verbas no que diz respeito ao combate à dependência química. Porque é aquilo, se não combater, eles vão acabar atacando a sociedade, como tem sido feito. O vereador Paulo Sérgio Martins conhece a fundo isso. O crack, quando a pessoa não tem dinheiro mais para consumir, ela parte só para um... É só um caminho, é roubar, é matar os próprios pais e matar também a população. É o que a gente tem visto nos noticiários, temos visto acontecer no nosso país. Então, vou votar favorável. E do vereador Paulo Sérgio, me inclua em qualquer atuação sua junto à prefeitura, pode contar com esse vereador, porque eu estarei dando todo apoio na luta contra o crack, contra a bebida, contra as drogas. Essas são as palavras do vereador pastor Roberto Conde. Eu quero agora o próximo vereador a discutir o projeto de proposta de emenda da Lei Orgânica de Jundiaí, número 106, do nobre companheiro Paulo Sérgio Martins, que estabelece competência municipal para o tratamento de dependentes químicos. Tem a palavra, vereador, referente ao projeto de lei do nobre companheiro. Caro presidente Zé Dias, prezados vereadores presentes, público que nos assiste presencialmente também pela TV, eu enumerei aqui alguns itens a título de esclarecimento e que vêm naturalmente contribuir para o entendimento de toda a gravidade da questão da dependência química, desde já parabenizando o nobre vereador Paulo Sérgio Martins pelo belíssimo projeto, porque é necessário, é premente, é urgente e já é tardio uma iniciativa contundente dos governos municipal, estadual, federal, dos governos mundiais, no sentido de que se tenha um controle da dependência química, um controle do tráfico de entorpecentes. É preciso uma ação conjunta. E eu me restrinjo aqui à questão da saúde, porque a dependência é uma questão de saúde. É uma doença, assim como é o alcoolismo, assim como é a tuberculose, assim como é a hanseníase, antigamente conhecida por lepra. A dependência química é uma doença. Ela faz com que a pessoa perca o controle sobre o seu raciocínio, sobre a sua racionalidade, e se entrega, às vezes, ou na maioria das vezes, a situações em que uma pessoa normal não se entregaria, exceto aquelas que já têm, naturalmente, algum problema psíquico e que cometem as atrocidades que a gente vê dia a dia na televisão, motivado pelo uso excessivo de entorpecentes. Então, é uma questão não unicamente da saúde, mas é essencialmente uma questão de saúde, porque o usuário de drogas, ele tem que ser visto como um doente. E se ele é um doente, ele tem que ser tratado como um doente. Agora, algumas coisas, a ciência, a medicina, consegue dar uma resposta. Apesar da precocidade com que nós tenhamos e do pouco tempo de história que nós temos, o tratamento da maioria dessas doenças que eu acabei de citar,
né? Pastor Conde, pastor de lei, todos os demais vereadores, eu falei da tuberculose. O senhor sabe há quanto tempo existe a tuberculose? Existe há mais de 2 ou 3 mil anos. Há relatos bíblicos, os senhores sabem, né, da tuberculose. E o tratamento da tuberculose foi descoberto há 60 anos, apenas há 60 anos. Assim como também o homem só chegou à lua há questão de 50, 60 anos. Né? O tratamento da hanseníase, que antigamente era chamada de lepra, só se conhece há 100 anos. Há 100 anos. E não se descobriu uma outra droga melhor do que essa que se usa até hoje, que é chamada sulfona. Quem é da área de saúde sabe disso. E os relatos também bíblicos nos contam a história dos hansenianos, antigamente chamados de leprosos, que como não se sabia como se livrar da doença, eles eram afastados, eles eram extirpados do convívio público para que eles não transmitissem a doença para outras pessoas. É um raciocínio estranho. Qual é o caminho mais rápido de se acabar com a doença? Matando o paciente? O que se fazia era matar socialmente os pacientes. Há um relato bíblico de Ben-Hur, que subiu nas montanhas e foi buscar a mãe, que era leprosa, como era chamada antigamente, que era hanseniana, foi buscar a mãe, porque os hansenianos naquele tempo, eles eram levados, eles eram eliminados do convívio público para não transmitir a doença para as outras pessoas. Depois se descobriram as drogas que combatem essas doenças, a tuberculose, a hanseníase, os antibióticos surgiram na década de 60. Agora, não se descobriu ainda, e a ciência está atrás disso, de um remédio que seja eficaz para contradizer o uso das drogas, da cocaína, do crack, da maconha. Ainda não se descobriu. Assim como nós temos algumas substâncias que se contrapõem a outras, peço mais um segundo ao senhor presidente para me concluir meu raciocínio, existem drogas que a ciência já descobriu e tem o foco preciso. São essas, tuberculose, hanseníase, quem usa anticoagulante, por exemplo, tem problema de varizes, que operou do coração, que usa antiarritmo, que usa marca-passo e usa heparina, existe uma droga que chama protamina. Então, se usou a heparina e tem que tirar a heparina, usa a protamina, acabou, resolveu o assunto. Mas a ciência ainda não descobriu uma droga, mas ela está atrás de descobrir uma droga que possa tratar o dependente químico, tratar realmente o dependente químico e não simplesmente tratá-lo como um lixo da sociedade ou um câncer da sociedade, porque o câncer não é o dependente, ele é um doente. O câncer são as drogas. Então, vou votar favorável ao belo projeto do vereador Paulo Sérgio Martins e tenho certeza que todos os outros vereadores terão a mesma sensibilidade. Obrigado pela paciência, senhor presidente. Essas foram as minhas palavras. Vereador, posso chamar o senhor aqui, senhor presidente? Senhor, eu quero que o presidente Gerson Sartori ocupe a presidência neste momento, enquanto eu vou fazer um trabalho na recepção. Senhor presidente, Gerson. Muito obrigado, vereador Zé Carlos Ferreira Dias. Com a palavra, vereador Rafael Antonucci. Obrigado, boa noite a todos. Quero aqui parabenizar o meu colega pelo excelente projeto. Parabéns, Paulo. E que fala com muita propriedade a respeito do assunto. Os colegas já discorreram aqui, eu acho que cada um deu o seu parecer, a sua... Enfim, a sua vocação naquilo que pode, de repente, achar que está ajudando e dando uma contribuição. Eu acho que nós vivemos a epidemia. As pragas do passado, que a Bíblia consta, hoje nós vivemos a praga da droga. E a praga da droga, realmente, ela traz esses índices de violência, né? Em maior parte aí, você vai ver, você vai encontrar os indícios das pessoas que fazem o uso,
o que, enfim, dela fazem o seu negócio de vida, de trabalho. Mas eu acho que a solução maior que eu acredito é na família. Eu acho que a família tem que estar cada vez mais atenta. Não esperar só da polícia, só do poder público. Eu acho que é a família que tem que ter os olhos voltados e cada vez mais. Não achar que o filho, depois que passa seus 13, 14 anos, ainda mereça um cuidado, e esse cuidado realmente da adolescência tem que ser redobrado, não é? E quando ele vai para a faculdade, muitos pais acham que estou tranquilo, meu filho está na faculdade. Né? Em 2001, eu estive, inclusive, na faculdade fazendo direito, não fiz muito direito, terminei na metade, né? Junto com o Aguinaldo, inclusive. Mas a gente percebe o esvaziamento, principalmente na sexta-feira, né? E outros que não é só na sexta-feira. Então, é o uso da droga, o uso do álcool. O pai com a mãe se esforça muito para pagar uma faculdade e vai ver o filho está indo para um outro caminho que não é aquele que os pais sonharam. Então, eu acho que a família, a igreja, o poder público, o poder de polícia, nós temos realmente que nos dar as mãos para a gente combater o que eu chamo de realmente a praga da atualidade, que é a droga. Então, eu conheço até um pouquinho, porque a gente vive de perto, né? Como disse o meu colega Zé Adair, quantas famílias, quantas pessoas que sofrem, a gente sofre também, e nós também, a sociedade é vítima. Eles são vítima e a sociedade é vítima. Porque não é possível que a gente possa viver em paz se do nosso lado, nosso amigo, alguém da nossa família, tenha todo esse sofrimento. O Paulo fez um comentário aqui, eu conheço, conversando com muita gente, e eu sou aquele que eu tenho esperança, né? E é possível, né? O Fabiano aqui, cumprimentar o Fabiano que está acompanhando, também que faz um trabalho bonito com dependentes. E é possível, e eu tenho visto muitas pessoas usuárias de crack, porque o crack é realmente o fundo, né? Tem outras coisas aparecendo aí, mas é o fundão. E a gente vê depoimentos, testemunhos, não é? Que nos emocionam quando dizem que já estão há tantos anos afastados da droga e dando a sua contribuição para que as pessoas possam realmente ter força e conseguir sair. Então, eu acredito que nós temos que fazer um trabalho de tentar ajudar essas pessoas. Muitos deles não têm mais família, é o poder público que tem que agir nesse momento, dando uma oportunidade. E aqueles ainda que são jovens, que estão iniciando, e muitas vezes a família fica desatenta, achando que não é nada. E tudo começa com um álcool, com a maconha, e aí vai se aprofundando. Então, nós aqui realmente devemos estar atentos e tentar dar nossa contribuição nesse sentido. Jundiaí tem uma dívida grande com as pessoas, com os usuários. E realmente o poder público está sendo omisso aqui. E eu não falo isso de agora, eu já vejo isso de algum tempo, né, Paulo? A gente vê aí outras cidades ofertando e Jundiaí não faz essa oferta de vagas para usuários. Então, eu acho que nós estamos juntos e eu também gostaria de abraçar muito essa causa aí com vocês, tá? A todos uma boa noite. Obrigado, vereador Rafael. Agora, vereador Zé Dias. Vereador Rafael, qual a diferença? Que as outras legislaturas não passaram, essa aqui eu tenho certeza que aprova por unanimidade. Então, a Câmara, se o prefeito vai fazer, não sei. Câmara vai aprovar. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente aqui nesta noite, eu quero aqui até fazer um comentário, senhor presidente, senhores vereadores, porque passou por esta casa um projeto de lei 11.104, de autoria do vereador Zé Dias também, né? E, portanto, eu fiquei muito atento nas palavras dos vereadores envolvidos referente ao projeto de lei do nobre companheiro Paulo Sérgio Martins. Cria o Programa Municipal de Prevenção ao Consumo do Crack. Esse projeto, senhor presidente, eu agradeço todos os vereadores, porque foram
todos os vereadores que aprovaram o projeto de lei. Aí veio o veto do senhor prefeito e novamente foi a colaboração de todos os vereadores que derrubaram o veto e se tornou lei. Então, nós temos a lei aqui, que é a lei 8.009, de 29/4/2013. Então, a gente sabe, senhor presidente, que pela situação que nós estamos sempre atentos e olhando a cada um dessas pessoas envolvidas, a gente sente que é uma situação complicada. Então, portanto, pela relevância do projeto, que a disseminação do uso do crack vem ganhando proporções, com mais preocupante, notadamente, em relação aos escolares de todas as idades em nossa cidade. Estamos propondo a readequação do texto no qual foi feito aqui para aprovação desse projeto. Então, eu quero, senhor presidente, seus vereadores, eu quero parabenizar o nobre companheiro Paulo Sérgio Martins pelo projeto de lei e sou favorável ao projeto. Vou votar favorável porque é um projeto de grande e de um interesse social para a nossa cidade de Jundiaí. Senhor presidente, essas são as palavras do vereador Zé Dias. Obrigado, vereador Zé Dias. Continua em discussão, em votação. Não, Celso. Está ligando para a Marilena. Com 18 vereadores pela aprovação, um vereador ausente, está aprovado o projeto em primeiro turno do vereador Paulo Sérgio Martins, de emenda à lei orgânica. Questão de ordem. Está considerado o voto favorável do vereador Celso Arantes. Queria agradecer aos senhores vereadores, o apoio que a gente teve da própria população. É o que Vossa Excelência falou, né? A gente tem uma liberdade muito grande de voto aqui, razão pela qual já passou em primeiro turno. Eu não vejo dificuldade em passar em segundo turno e não vejo dificuldades na sanção do prefeito. Obrigado, senhores vereadores, obrigado a todos aqueles que apoiaram. Eu acho que quem tem que ganhar é a sociedade e essas pessoas que têm um probleminha e que têm que ser ajudadas. Sem dúvida nenhuma, então está aprovado em primeiro turno. Começo do ano a gente já volta em segundo. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem. Só para registrar a presença aqui do meu amigo Jair Rezende, do Jardim Tarumã, que está aqui presente na sessão. Jairzão. Tudo bom, Jair? Prazer ter aqui o Jair, do Tarumã, presente na sessão. Requerimento ao plenário número 214, de preferência para apreciação do projeto de lei número 11.445, do vereador Paulo Malerba, que declara de utilidade pública a Associação Coral Cantarte. Em discussão, requerimento em votação. Com 17 votos pela aprovação, um ausente, esta presidência que não vota, está aprovado o requerimento. O projeto se encontra apto à discussão. Está em discussão. Com a palavra, vereador Paulo Malerba. Senhor presidente, senhores vereadores, público aqui presente, que acompanha essa sessão. Projeto de lei de minha autoria, 11.445, de 2013, declara de utilidade pública a Associação Coral Cantarte, que é uma entidade de nosso município, aqui do bairro da Ponte São João, fundada
no ano 2000 e que desde então tem prestado importantes trabalhos à nossa comunidade, à cidade de Jundiaí, promovendo o bem, o crescimento cultural e a elevação do nosso município a esse patamar. Então, com satisfação, recebemos os coralistas do Cantarte aqui hoje, e é um coral que tem primado pela música popular brasileira, pela nossa cultura de raiz, pelo folclore nacional, e divulgando isso em diversos municípios, não apenas na cidade de Jundiaí, mas estiveram participando de saraus, de competições, de apresentações, de encontros em diversos municípios, tanto no estado de São Paulo, quanto até em outros estados, como Minas Gerais, em que participaram de encontros. Então, é uma entidade que, de forma inequívoca, tem prestado um importante serviço para a nossa comunidade. É efetivamente uma entidade de utilidade pública, pois a cultura, para todos nós, é um bem de grande importância. A música sendo utilizada para levar a cultura é algo que para nós é de grande significância, e por essa razão tomei a iniciativa de apresentar a utilidade pública do coral, da Associação Coral Cantarte, e acredito que contarei aqui com o apoio de meus pares, a fim de prestar, não uma homenagem, mas prestar à comunidade jundiaiense, entregar à comunidade jundiaiense uma entidade que merecidamente deve ter utilidade pública, a fim de ampliar as suas atividades e de promover a cultura, a música e principalmente o folclore de nossa sociedade, tudo isso com caráter popular. Então, dessa forma, considero de grande relevância a aprovação dessa utilidade pública, peço apoio dos colegas e pediria, inclusive, senhor presidente, que em seguida o senhor pudesse suspender a sessão para apresentação de canções aqui do coral, né, sem prejudicar, evidente, o andamento da sessão, mas uma intervenção cultural sempre é bem-vinda em nossa sessão. São essas minhas palavras. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, vereador Paulo Malerba. Continua em discussão, em votação. Com 17 votos pela aprovação, um vereador ausente, esta presidência que não vota, está aprovado o projeto. Esta presidência... Agora o projeto aprovado, esta presidência suspende os trabalhos para que a gente possa receber aqui o coral, para que faça aqui uma apresentação. E como o vereador Paulo Sérgio pediu presente, agora eles vão dar um presente para todos nós, vereadores, e para as pessoas que estão acompanhando a sessão. Jorge, só para relaxar, pedi um filtro aqui para o nosso colega, porque já é a terceira água minha que ele toma. Poder colocar um filtro aqui para ele? Providenciar um filtro para o vereador Rafael Antonucci. As festas de Natal estão mexendo com...
Boa noite, é um prazer muito grande estarmos aqui. Nós vamos fazer mais uma canção de Natal, que na verdade é um pupurri e que faz menção a várias canções populares, terminando então com boas festas. É uma maneira que nós encontramos de desejar a todos um Natal santo e abençoado, um ano novo repleto de realizações, de alegrias, né? E que a nossa cidade cada vez caminhe sempre melhor por aí, né? Que a nossa administração continue sempre bem assim e que a gente possa galgar outros patamares. Obrigada. Oh.
Senhor presidente, o senhor me permite uma questão de ordem? Vou falar, Pacheco. Na semana passada, nós tivemos aqui também uma belíssima apresentação, assim como a de vocês, do coral da OAB junto com o coral do Fórum. Uma belíssima apresentação. E como a de vocês. Então, eu quero parabenizá-los pela bela apresentação, linda, maravilhosa, que vem trazer assim, um momento sublime nessa casa, especialmente nesse momento de Natal. Parabéns a vocês, parabéns à bela iniciativa do vereador Paulo Malerba. E eu dizia na semana passada que tomara que a gente tivéssemos que esperar mais um Natal para ter uma apresentação de um coral belíssimo com o de vocês. E parece que Papai Noel me ouviu e trouxe uma nova apresentação, que foi a de vocês. Parabéns e não demorem até o próximo Natal para voltar. Tá, muito obrigado. Gerson. Só. Paulo Malerba. Agradecer aos nossos pares aqui, vereadores, pela aprovação do projeto, merecidíssimo. Ressaltar a presidente Maria Regina Martins, do Coral, e a regente Elaine de Freitas. Parabéns pela apresentação também, pelo merecimento. Obrigado. Obrigado, vereador Paulo Malerba, e muito obrigado ao Coral Cantarte pela apresentação que fez aqui na nossa Casa de Leis. Valeu. Estão reabertos os trabalhos. Item número 2, veto número 47/2013. Veto ao projeto de lei 11.314 do vereador Dirley Gonçalves, que exige nos estabelecimentos que especifica disponibilização de lupa eletrônica ou ampliador de vídeo. Em discussão, em votação. Questão de ordem, senhor presidente. Para se derrubar o veto, é preciso ter um N ou não, né? É não. Pastor Dirley pedindo apoio para derrubar do veto. E ele ficou lá preocupado com o 5 ou não. Com 5 votos pela manutenção, 13 pela rejeição, o vereador ausente, está derrubado o veto. Dizer que o pedido do pastor Dirley é uma ordem, ele que é um verdadeiro maestro jogando bola. Ontem eu tive a oportunidade de assistir o pastor Dirley, participei com ele também lá no Exército, no futebol com outro time do quartel, aí no 12º GAC, e o pastor Dirley surpreendeu lá um belo meio esquerda. Obrigado, questão de ordem. Questão de ordem, vereador Pastor Dirley. Aliás, depois de muito tempo, a gente viu vários membros do Partido Comunista no Exército jogando bola, mostrando que os tempos são outros e que a vida é outra. Queria agradecer, senhor presidente, a derrubada do veto. E numa combinação de não falar, acabamos por não orientar a votação, né? Que o não representa a derrubada do veto. E alguns se confundiram, mas eu entendi que Vossas Excelências queriam também, como eu, derrubar o veto sobre a lupa eletrônica. Muito obrigado a todos. Obrigado, senhor presidente. Obrigado. Item número 3, veto 48/2013. 11.342 do vereador Márcio Petencostes de Souza, que institui o programa Médicos nas Creches. Em discussão, em votação. Terminar o veto, só que está embalado. Rafael. Com 3 votos pela manutenção, 15 pela rejeição, 1 ausente, está derrubado o veto. Questão de ordem, senhor presidente. Questão de ordem, vereador. Agradecer aos vereadores aí pela derrubada do veto, que é um projeto maravilhoso para atender todas as nossas crianças das nossas creches. Muito obrigado. Obrigado. Item número 4, veto total, projeto 11.389, do vereador Adinan Bernini, que
que exige serviço médico emergencial em locais de grande concentração ou circulação de pessoas. Em discussão, com a palavra, vereador Decano Doca. Senhor presidente, senhores vereadores, esse veto que leva o número 11.389 é diferente de algumas discussões que aqui surgiram com referência à sequência dos projetos que, evidentemente, votaram contra o veto. Ocorre o seguinte, em primeiro lugar, senhor presidente, eu não tenho a procuração do meu companheiro Adnan Bernini para defender ou não o projeto. Mas claro e evidente que eu venho na tribuna, porque eu lhe concedi que me substituísse por problemas particulares e não de doença, porque o vereador percebeu que muita gente chegou e falou assim, como é, Vossa Excelência está melhor. Mas não estava doente. Parece mentira, mas eu sofri um pouquinho que concedi essa licença por problemas particulares e partidária que eu tinha falado na imprensa. Agora, é um grande companheiro, é um belíssimo vereador, gostei demais da sua luta, que acompanhei, evidentemente, pela TV. E vou dizer mais. Eu sou defensor de que haja um acerto entre o jurídico da Prefeitura e o jurídico da Câmara. Senhor presidente, senhores vereadores, Vossa Excelência entende que eu sempre defendi que acerte os ponteiros. Um adianta e outro atrasa, está difícil. Como na minha casa eu tenho dois relógios, um perto do outro, e também não se entende. Não sei se aquele que está certo que está adiantando ou aquele que está atrasado, senhor presidente. Mas, lamentavelmente, continua. O nosso departamento jurídico fala uma coisa e chega na prefeitura, o departamento jurídico da prefeitura fala outra. Eu sei que a parte jurídica pode haver discussões até entre eles, por que não? Isso é uma discussão jurídica, mas não é esse o problema que eu levo aos senhores. Ou nós ficamos com confiança no nosso departamento jurídico, ou senão, até eu acabei, evidentemente, votando para a derrubada do veto. Sinceramente, um deles eu digo bem. Agora eu mantive com o atual presidente, o amigo e companheiro da nossa Comissão de Justiça e Redação, eu cumpri minha obrigação, certo? Mas o caso dele é diferente. O parecer foi bem claro do departamento jurídico da Câmara, que é projeto legal, e é um projeto que também no mérito é bom. E outra coisa, até, evidentemente, o vereador Paulo Sérgio Martins, ele sabe que em grandes concentrações, mesmo não havendo esse tipo de projeto regulamentando ou não, ele sabe que a polícia tá olhando, está penetrando precisamente o caso da Polícia Civil. Porque aonde há uma grande aglomeração, está sujeito a haver desinteligência. Às vezes, uma coisa tão bonita. Me concedo uma parte, vereador. Com o máximo prazer, senhor. O Doc, eu tenho uma grande estima por você, aprendo muito a cada dia. Mas eu fui. Um munícipe me procurou e ele falou: vereador, com relação a esse projeto, aqui diz, né, a circulação de pessoas, né? Com grande concentração de circulação de pessoas. Isso. E ele me perguntou assim, a prefeitura vai ter uma ambulância, um médico, um enfermeiro à disposição, o complexo Argos, as faculdades. Então eu fiquei meditando no que ele falou. É excelente, o mérito é excelente, mas eu digo a aplicabilidade do projeto, porque aí a prefeitura, que tem mais de 3 mil funcionários fora os munícipes que lá comparecem, complexo Argos, as faculdades que a gente tem aqui em Jundiaí, que eu acredito que particulares. Então, ele me questionou a respeito disso, né? Da aplicabilidade dessa lei no município. Então, perdão, Vossa Excelência, acha que a prefeitura não teria
é competência de homens e a própria Polícia Militar, está muito bom. Então, Vossa Excelência acha que cada lugar teria uma ambulância, teria a Polícia Militar. Mas, veja bem, Vossa Excelência vai concordar uma coisa comigo. Aqui ele cita aglomeração, e aglomeração ali já não é de escola, não é aglomeração disso, daquilo, é uma aglomeração que geralmente se entende que são empreendimentos, empreendimentos artísticos, empreendimento, por exemplo, que há uma grande quantidade, inclusive, de artistas. Por exemplo, vem um artista aí, enche a Praça Governador, e não se tem nada. É uma parte, situação difícil. Doc, com mais prazer. Nessa questão de shows, tudo tem um impacto, e tem um estudo para isso. Então, quando o cidadão contrata o show, lá já tem toda uma série de questões, médico, segurança, estacionamento, que vai, e se ele não tiver isso, shows, corridas, todo tipo de coisa tem, já tem o impacto wave. Certo, mas é importante que a lei exija também. Eu acho que nada faz mal quando se apresenta uma coisa para poder evitar que haja situações como nós vimos nessa última partida que teve lá, foi no campo lá do como chama aquele clube lá? O Joinville. Portanto, digo para os senhores vereadores, senhor presidente, vamos ficar com o parecer da nossa casa ou vamos ficar com o parecer da prefeitura? Isso é muito importante, já pedi, já brigo, já estou falando há muito tempo, isso fica ruim. Eu acho que deve existir uma reunião entre os dois poderes, trocar uma ideia, só quando não há meio mesmo, senhor presidente. Às vezes eles também têm direito de discordar. Eu não estou querendo ser um ditador, que haja uma ditadura, sim, não é isso. Mas é demais. É demais que começou novamente a voltar isso. Eu cheguei a falar com o senhor presidente, está voltando outra vez, parece uma gripe, viu, presidente? Toma-se um remédio, ela desaparece por volta outra vez. Está desse jeito. Ou nós confiamos no nosso departamento jurídico, senhor presidente, então tem qualquer coisa que deverá ser tomada providência, coisa que eu acho um absurdo. Senhor presidente, solicito a fineza dos senhores vereadores. Só um minuto, uma parte. Com mais um prazer. Professor, viu, o Paulo Sérgio sabe disso também, o doutor Paulo Sérgio. Todos os eventos, aí é obrigatório já ter a ambulância e ter o laboratório. Em todos os eventos, onde tem até futebol, shows, né, acima de 1.000 pessoas, é obrigado por lei, já, né, algum evento, ter o ambulatório, a ambulância. Então, não sei, precisa ver realmente, porque se for por a quantidade de pessoas, as igrejas também, por lei, vai ter que ter uma ambulância. Numa missa, não, mas... num culto, tem que ter uma ambulância. Lógico, escuta, você... Não. Você na parte? Eu acho que você... Mas tem emenda. Tudo. A emenda isentando culto religioso. Foi porque, aprovado. Senão, as igrejas, uma missa que tem acima de 500, 800 pessoas, um culto evangélico, vai ter que ter realmente uma ambulância, ambulatório. Senhor vereador Paulo Sérgio, Vossa Excelência, que entende bem de segurança, faz parte... O que acha a Vossa Excelência disso? Imaginou, você acha que, por exemplo, as religiões têm necessidade de haver um policiamento na altura do campeonato? O senhor acha que precisa mesmo, dentro da igreja, o senhor acha que é interessante colocar policiamento para poder ver aquela aglomeração de 200 pessoas crente? Ou católica, 70, ou na igreja Mosteiro de São Bento, 120? Eu entendo a posição do vereador Rogério, mas eu acho que não é preciso. É claro. Até porque existe, mas se continuar assim, sem a emenda, vai fazer com que seja necessário. Acho que tem uma emenda do Exatamente. Pastor Roberto Conde, se não for colocada a emenda, Exato. Se torna Concorda lei. Comigo, senhor? Concordo. Eu agradeço a orientação de Vossa Excelência nesse setor. Portanto... O vereador fica... Doca, só não, uma questão de encaminhamento. Até porque eu entendi, o principal ponto que o senhor colocou foi dessa disputa jurídica. Certo. E aí o senhor colocou aqui entre o jurídico da prefeitura e o jurídico daqui. Primeiro, eu também concordo com o senhor que eles têm que conversar, mas nós, da Câmara Municipal de Jundiaí, temos que defender o jurídico da nossa Câmara. E nós temos um parecer dele que, no nosso entendimento, é pela legalidade do projeto
e nós confiamos nesse parecer. Na questão da aplicabilidade, se a prefeitura acha que não tem condições de aplicar, aí ela vem e traz as justificativas por que de não aplicar e não vetar do ponto de vista legal ou ilegal. Então, eu estou totalmente com o que o senhor falou e defendendo a tese da defesa do que fez o nosso consultor jurídico. Agradeço a vossa excelência, porque já foi discutido esse ponto. Agradeço o alerta de vossa excelência. Põe aqui, Paulo Sérgio. Complementando o que vossa excelência falou, e o vereador Jorge Sartori, o presidente Jorge Sartori também, não cabe a nós ver se tem aplicabilidade ou não. Isso é um problema da prefeitura. Nós legislamos, eles fazem aplicabilidade, verificam a aplicabilidade ou não, e através da, inclusive pela fiscalização, o que está sendo muito falho, porque a fiscalização bate o ponto 17 horas e acabou. Corretamente, senhor. Concordo plenamente com vossa excelência. Então, senhor presidente, fica na consciência dos senhores, certo? E acho que vossa excelência viram que ele, na intenção, é excelente, educado, correto, um sujeito que adora a Câmara do município de Jundiaí, gosta de um por um dos senhores vereadores, certo? Ele achou que nunca foi tão bem atendido como nessa casa, e eu me tornei uma pessoa muito alegre de ter um elemento dentro do Partido Progressista, certo? Que é um amigo dos senhores. Eu fico muito satisfeito. Vamos homenageá-lo e também darmos uma força para o nosso jurídico. E vamos deixar para o futuro, com os dois conversantes. Se não há meio, às vezes, que eu acho que tem direito, então deixa, eles nos informa. O nosso pensamento é esse, o pensamento daí nós julgamos, sim. Mesmo não sendo numa seara nossa, a gente vai ver depois o que pode ser no bom senso. Senhor presidente, muito obrigado pela sua fineza. Senhores vereadores, obrigado pela atenção. E eu solicito a vossa excelência que faça uma homenagem a esse jovem que vai ser no futuro, evidentemente, um representante do Partido Progressista nessa casa. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Doca. Continua em discussão, em votação. Com 19 votos, está derrubado o veto por unanimidade a pedido e com a defesa do vereador, nosso decano, Antônio Carlos Pereira Neto, o DOCA em homenagem ao Dinan Bernini. O veto já está resolvido aqui, vereador DOCA. Esta presidência recebe requerimento número 215 do vereador Rafael Antonucci para preferência da moção 91 em discussão, em votação. Com 16 votos está aprovado o requerimento. Encontra apto em discussão a moção. Com a palavra, vereador Rafael Antonucci, das Tintas Colórias. Obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos. Desculpa aí até... a gente até podia ter já pedido a preferência, mas agora foi atendido, até porque... Eu tinha achado que os senhores já tinham deixado aqui o plenário, por isso que eu estava preocupado aqui, tá bom? Então, parabéns, o Fabiano, que já fez uma exposição, que a gente vê claramente que realmente vocês estão lutando, e nós aqui temos certeza, queremos dar essa força para que vocês obtenham êxito. E vocês colocaram, o Fabiano colocou bem aqui, é importante que nós façamos esse lobby, essa conversa com os deputados, né? Que a gente possa estar ajudando ainda mais vocês. Moção de repúdio ao veto presidencial que pretende vetar integralmente o PL 7.191 de 2010, de autoria do deputado federal Marco Aurélio Bialy, que é do partido do meu amigo, colega, né, doutor Pacheco, do PSB, que regula o exercício da atividade de condução de veículos de emergência. Considerando a mais do que justa pretensão dos motoristas que conduzem tais veículos,
mais especificamente de ambulâncias, em regulamentar e criar a citada categoria de motoristas de veículos de emergência, tendo em vista a especificidade da função, em razão de todas as atividades que ultrapassam a simples condução do veículo. Considerando que a aprovação do projeto de lei apresentado não causará nenhum tipo de impacto orçamentário, pois foi retirado propositura que exigia piso nacional da categoria. Considerando que a argumentação formulada pelo Ministério da Fazenda e pela Secretaria-Geral da Presidência da República, que embasou o veto integral ofertado pela excelentíssima senhora presidenta, indica razões que se distanciam, e muito, do que o projeto de lei contempla, criando a categoria. Considerando principalmente o clamor dos motoristas de veículos de emergência de nosso município, apresentamos à mesa, na forma regimental, sob apreciação do plenário, esta moção de repúdio ao veto integral presidencial ao PL 7.191/2010, de autoria do deputado federal Marco Aurélio Bialy, que regula o exercício da atividade de condução de veículos de emergência. Dando-se ciência desta deliberação ao autor do projeto, à Presidenta da República e aos presidentes da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, esperando que tal veto seja rejeitado pelo Poder Legislativo. Ademais, desse ciência à ABRANCA, Associação Brasileira dos Motoristas e Condutores de Ambulância. Eu tenho certeza absoluta que não só eu, como os demais colegas, estamos com vocês, estamos com a categoria, e eu espero que vocês tenham êxito nessa caminhada e nessa luta. Como nada na vida cai do céu, é assim, se organizando e lutando, assim como meu colega e amigo Gerson, que trabalha e muito, né, na vida sindical, já lutou muito. Eu tenho certeza que tem o apoio do presidente e demais colegas. Por enquanto é isso, muito obrigado. Quero aproveitar para mandar um beijo especial à dona Maria, às donas Marias que estão acompanhando de casa lá, ao seu Valdomiro, também um abraço e até mais. Boa noite. Obrigado. Muito obrigado, vereador Rafael Antonucci. Vereador Antônio de Pádua Pacheco, doutor Pacheco. Senhor presidente, nobres vereadores, público que nos assiste, eu fiz questão de participar também desse momento pela excelente moção de autoria do meu amigo Rafael Antonucci, companheiro da Comissão de Saúde, né? E por dois motivos. Primeiro, porque esta moção de repúdio, ela tem a autoria de um deputado do meu partido, que é o deputado Bialy, né? Com quem nós tivemos há pouco tempo em Brasília, tratando das questões do partido, as questões eleitorais do ano que vem, que se aproxima. E também, pelo segundo motivo, de eu ter tido aqui a honra e ter tido a oportunidade de apresentar a esta casa a instituição do Dia Municipal do Condutor, um projeto de lei do Dia Municipal dos Condutores de Ambulância, né? E que foi aprovado unanimemente pelos senhores vereadores. Nós temos aqui o Fabiano e os demais representantes aqui do SAMU. Tivemos a sensibilidade dos senhores vereadores e aprovamos o Dia Municipal. E hoje, como bem disse o Fabiano na tribuna livre, Jundiaí, além de ter o reconhecimento pela importância da categoria, é a cidade que melhor remunera o condutor de ambulância, segundo as palavras do próprio Fabiano, como representante não somente municipal, mas regional, de uma grande região do estado de São Paulo, dos condutores de ambulância.
Eu não quero ser repetitivo, mas mais de uma vez nessa tribuna, eu já disse que é uma categoria diferenciada de motoristas, porque eles têm noções, não somente básicas, às vezes até mais aprofundadas, de como tratar uma urgência, uma emergência de um acidentado. E quanto mais tempo eles têm de profissão, melhor condição eles têm no atendimento dos vitimados de um acidente. Melhor condição. Eu repito, uma vez mais, que já vi condutores de ambulância fazerem um diagnóstico antes do paciente chegar no pronto-socorro. Eles já sabiam da gravidade daquele caso. E já indicavam para o médico que estava aguardando na emergência, dizendo, esse paciente tem um trauma crânioencefálico, esse paciente tem uma ruptura de baço, esse paciente tem uma ruptura de fígado, esse paciente tem uma lesão intestinal. Várias vezes eu presenciei isso nos prontos-socorro. Então, é uma categoria que merece o reconhecimento da senhora presidenta, e eu faço também o meu apelo, junto às minhas palavras, a do meu nobre vereador Rafael Antonucci, no sentido de que seja rejeitado esse veto. Né? Essa moção de apoio ao deputado Bialy, eu faço aqui um apelo também aos nobres vereadores, até porque nós temos um exemplo quase que nacional, fazendo com que Jundiaí seja hoje uma cidade que, além de ter o Dia Municipal do Condutor de Ambulância, é a cidade que melhor remunera e reconhece a importância do condutor de ambulância. Parabéns também, então, à prefeitura e ao senhor prefeito municipal, que teve esse reconhecimento. Como? E ao presidente dessa casa, Gerson Sartori, que teve também a sensibilidade e, naturalmente, fez os seus investimentos junto ao prefeito. Então, eu quero dizer que estou de acordo com essa moção, vou votar favoravelmente, até porque tem um envolvimento direto, partidariamente, porque é do Bialy, do deputado Bialy, segundo, porque fui o autor do projeto que instituiu o Dia Municipal do Condutor de Ambulância, e não posso deixar aqui de render sempre as minhas homenagens aos condutores de ambulância. Pois não? Só para não subir na tribuna, parabéns ao vereador Rafael, parabéns ao vereador Pacheco e parabéns ao pessoal que está aí. Eu fui atendido já pelo SAMU, meus filhos foram atendidos, a gente sabe que é uma categoria especial, ou então quem acha que não é, sobe numa ambulância e vai a 120 por hora para tentar socorrer uma pessoa, tanto na ida quanto na volta, para preservar uma vida ou atender um acidente de trânsito. Parabéns pelas palavras e parabéns ao vereador pela moção. E se o senhor presidente me concede mais 30 segundos, aproveitando o assunto, que é a questão do SAMU e condutores de ambulância, eu quero fazer aqui, eu quero manifestar o meu descontentamento, senhor presidente, com a Rota das Bandeiras, motivado pelo seguinte aspecto. Nós fizemos uma reunião juntamente à Rota das Bandeiras, representantes da Rota das Bandeiras, juntamente com o secretário de Obras, Júnior Aprilante, na sala dele, para que nós fizéssemos, para que fosse feita, Doca, uma reformulação do acesso 64 da rodovia João Borim, onde seguidamente tem acontecido acidentes, seguidamente. Porque é uma entrada que não se tem visibilidade, é onde se sai da João Borim e dá entrada para o shopping. É aquele trecho. João Cerezé, exatamente, João Cerezé. Então, nós fizemos uma reunião, a Rota das Bandeiras prometeu que ia estudar a reformulação daquele acesso, porque no mapa, o que acontece? Às vezes, como a visualização do mapa não é muito boa, por computação gráfica, eles melhoram. O senhor toma cuidado com eles, que é perigoso eles pôr um pedágio lá. Pedágio? Não é o pedágio que eu estou pedindo. Mas o que eu peço é a reformulação do acesso. A reformulação do acesso. Porque o acesso é perigoso e, coincidentemente, neste sábado, mais uma vez, nós atendemos na urgência, já falei isso para o vereador presidente da Comissão de Mobilidade. Tivemos um acidente onde naquele momento, nós atendemos um capotamento. Felizmente, o capotamento foi sem vítima grave,
mas isso reforça a importância de que haja concretamente uma visita da Rota das Bandeiras no acesso 64 dessa rodovia, para que seja reformulado esse acesso, que no mapa ele parece retificado, mas na verdade ele faz um S. E nesse S as pessoas perdem o controle e capotam, e já tivemos morte, né? Nesse setor. Então, eu quero manifestar o meu descontentamento, a minha tristeza, porque houve uma promessa da Rota das Bandeiras e até agora eles não foram tomar uma providência. Não podemos esperar que aconteça uma morte, só um minutinho, Celso, não podemos esperar que aconteça uma morte para que aí se faça a retificação de um acesso, e há espaço suficiente para fazer a retificação, eu já falei isso, tanto na entrada como na saída, na área de desaceleração como na área de aceleração. Pois não, Celso? O senhor está coberto de razão. Eu estive lá no local para verificar quando o senhor fez a denúncia. E também eu presenciei o capotamento do carro no dia que eu fui até Itupeva, lá no dia que o evento que o Lula veio aí, se não me engano, foi dia 6. Naquele dia houve um capotamento por volta de 21 horas e 10 minutos. Eu pude presenciar, foi um pouquinho antes de eu chegar no local. E eu devo dizer para o senhor o seguinte, eu já entrei na Artesp, eu protocolei um documento na Artesp contra a Rota das Bandeiras, tendo em vista de outros questionamentos que a gente tem feito com eles lá, e eles não têm nos dado retorno satisfatório. E uma das coisas, os moradores estão cobrando muito no Jundiaí Mirim. Aquela passarela em frente à igreja ali, próximo da igreja do Jundiaí Mirim, já era para estar iluminada, faz mais de 2 meses que eles estão prometendo a iluminação e isso não acontece. E o que tem ocorrido nessa passarela? Roubos lá na passarela, transeuntes que utiliza dela e os motoqueiros fazendo uso da travessia pela passarela. Né, e quase atropelando as pessoas que vão ali na igreja. Então, a gente tem pedido e a Rota das Bandeiras não tem dado o retorno satisfatório. Com relação a essa sua denúncia, a gente vai engrossar também através da comissão. Por favor. Porque eu pude perceber que há espaço para fazer a adequação daquele local. Sim. E evitar os acidentes que vêm ocorrendo lá, e não é o primeiro esse capotamento, já aconteceu outros. Tanto a aceleração como a desaceleração. Há espaço suficiente para fazer. Por apresentar essa E eu conto denúncia. Com a ajuda do senhor e da sua Pode comissão nesse com sentido. A ajuda da comissão. Muito obrigado. E quero pedir também publicamente a ajuda da imprensa, que a imprensa também divulgue essa situação, para que a Rota das Bandeiras possa tomar providência naquele trevo de acesso. É a entrada 64 da rodovia e que dá acesso ao shopping, que tem um grande trânsito de todas as cidades da região, não somente de Jundiaí. Quem vem de Louveira, quem vem de Itupeva, quem vem de Cabreúva, são os moradores do Eloy Chaves, são os moradores da Hortolândia, tem acesso àquele trevo. E aquele acesso é perigoso, eu pediria publicamente que a imprensa também nos desse o devido respaldo. Senhor presidente, obrigado pela tolerância, são essas minhas palavras. Muito obrigado, doutor Pacheco. Questão de ordem, vereador Tico. Alô. Oi. Oi. Questão de ordem, presidente. Semana passada, sexta-feira, o Fabiano nos socorreu. Teve um caso lá no residencial Jundiaí, e eu queria até justificar que o Fabiano nos socorreu. Era 2 da manhã, fui chamado por uma amiga, né? Um amigo e uma amiga, e que teve um acidente no apartamento, e nós corremos lá para tentar ajudá-la, mas o caso era de socorrer mesmo, e teve que o SAMU ir buscar a nossa amiga lá, né? E o Fabiano foi solícito, foi muito gentil conosco, e eu quero aqui justificar, presidente, o trabalho do pessoal do SAMU, né? E a importância também. E o Fabiano me pediu para que eu votasse favoravelmente à moção do amigo Rafael. Então, Fabiano, eu já vim com a intenção de votar e de agradecer também por sexta-feira você ter nos socorrido num momento tão difícil para aquela família. Muito obrigado, presidente. Votarei favoravelmente a moção e pelo pleito justo dos condutores de ambulâncias em todo o país. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, vereador Tico. Questão de ordem, vereador Doca. Senhor presidente,
Eu novamente reitero o trabalho que Vossa Excelência realizou nos sindicatos, certo? Com muita inteligência, uma pessoa que sempre se interessou pelo aquilo que Vossa Excelência pegou administrativamente. Como vereador, grande companheiro, certo? E também agora como presidente, Vossa Excelência vem movimentando a Câmara do município. Eu gostaria que Vossa Excelência, que segundo eu estou sabendo, deverá viajar para Brasília, estou sabendo das informações que chegaram ao meu ouvido, que chegasse até o amigo que trabalha juntamente com a Presidente da República e tente ver o que ela pode fazer com referência aos motoristas, aos servidores do SAMU. Segunda pergunta, agora já é uma pergunta, que é muito importante. E esse vereador, na última legislatura, chegou ao meu conhecimento que o acordo ou contrato trabalhista do SAMU era dividido entre o Estado, município e União. E parece que tinha um dos parceiros que era difícil de cumprir a tarefa. Isso chegou ao meu conhecimento, não tenho prova, não vi, senhor presidente. Quem sabe se poderá haver uma ajuda através do governo federal, se é que existe a parceria também Estado e município, para que melhore a situação, sim, dos motoristas, dos condutores de ambulância, até inclusive com os funcionários do SAMU. É importante. Eu acho que é uma categoria que tem que ser prezada, porque ela trabalha na saúde, na proteção, na segurança e nas horas horríveis que vem passando, não só o nosso país, como os demais, na violência do trânsito. Estou lhe fazendo esse pedido porque sei que Vossa Excelência leva a sério e, às vezes, conquista as coisas impossíveis em Brasília, que eu já estou sabendo. Então, era essa a solicitação minha. Vamos votar a favor, evidentemente, dessa moção, embora seja um pouquinho pesado, porque, evidentemente, não sei se está bravo só com a presidente ou com o próprio autor, que pode ser que tenha cometido qualquer deslize na sua aplicação da lei. Mas o que interessa é resolver o problema financeiro desses heróis que é do SAMU. Certo, presidente? Era essa só a minha solicitação nessa parte. Muito obrigado, vereador Docker, e faremos o possível para estar colaborando. Questão de ordem, vereador Rafael Turrini Purgato. Para prorrogar os trabalhos por até uma hora, se necessário. Está em votação o pedido verbal do vereador Rafa. Eu não pus em votação ainda, né, vereador? Primeiro minutinho só. Primeiro vamos votar a moção. Em votação a moção. Então tem que inverter aqui. Tem que inverter aqui. Pode inverter, dona Vilma? Então está a prorrogação. Vai acabar lá? Por pouco não cai. Eu ia fazer uma manobra e ia derrubar a sessão. Com 18 votos, está prorrogado os trabalhos por até uma hora, se necessário. Continue em discussão a moção e em votação. Com 18 votos pela aprovação, esta presidência que não vota, por unanimidade, é aprovada a moção. Tendendo a um acordo entre as lideranças, nós vamos... Questão de ordem, vereador Kiko. Desculpe, presidente, é que eu recebi a resposta do requerimento que nós fizemos... a Secretaria de Finanças e Secretaria de Meio Ambiente também, Planejamento e Meio Ambiente. A questão dos outdoors na cidade, que nós tanto falamos em outras legislaturas, e nós vimos, senhor presidente, que
Só andar pela cidade, o senhor vê que tem pelo menos uma centena de placas instaladas este ano. E nós perguntamos para a secretária quantas placas têm autorizado, foram autorizadas este ano. E ela me respondeu desta forma. Quantas tinha, né, e quantas foram autorizadas esse ano. Então, para surpresa, presidente, só para o senhor entender, conforme informação fornecida pela Secretaria Municipal de Planejamento e Meio Ambiente e de Finanças, existem 16 painéis do tipo outdoor instalados no município, cujas licenças foram expedidas em anos anteriores, renovados e renovados este ano. Então, 16 placas foram instaladas em anos anteriores e renovadas este ano. Agora, pasmem, senhor presidente. E no ano corrente foram aprovadas e instalados 3 painéis do referente tipo para a empresa Fox Soluções em Mídia. Então, apenas 3 foram autorizados. Existe em trâmite 5 placas para ser licenciadas. Então, não foram ainda. Então, 16 painéis instalados, que já existiam nos anos anteriores. Este ano, apenas 3 autorizadas. E como é que tem mais de 100 placas na cidade, senhor presidente? Então, fica meio complicado. E eu acho que foi até surpresa, até para a secretária, essas mais de 100 placas instaladas. Não precisa muito, senhor presidente. Só andar pela Frederico Azanã, pela Imigrantes, no Caxambu, e na cidade toda você vê a quantidade de outdoors que foram instalados esse ano. Nós lutamos tanto, senhor presidente, para limpar as cidades dessa poluição visual, né? A cidade ficou bem melhor. A Secretaria de Finanças, em tempos atrás, senhor presidente, multou comerciantes porque exagerava nas suas publicidades, nas suas fachadas. E agora, senhor presidente, essa quantidade enorme de placas. Então, está no mínimo estranho. E é um tema, senhor presidente, que nós podemos discutir nessa casa e podemos ir em loco também para ver o que está acontecendo na cidade, senhor presidente. Então, eu queria deixar o relato, até porque chegou a resposta e eu não poderia deixar de falar para os senhores, até porque pedi ajuda dos senhores para que aprovassem esse requerimento. Então, dessa forma, senhor presidente, está aqui, quem quiser uma cópia, eu entrego para os senhores vereadores, para que os senhores tenham ciência do que está acontecendo. Ok, senhor presidente? Obrigado, vereador Tico. Essa é uma questão que a gente, inclusive, já em 2005, 2006, fizemos um trabalho, pelo jeito, trabalho naquela época segurou e agora retomou. Então, acredito que agora, no mês de janeiro, aproveitar o recesso, a gente pega umas fotos dessa aí, que é um bom trabalho para a questão da limpeza, da questão visual da cidade. E com certeza tem boi na linha aí, né? Tá mais do que claro. Quem que. Questão de ordem, vereador Celso. Tem coisa errada. Até em cima da colocação dos outdoors aí, eu quero colocar uma situação e que a secretaria competente faça essa fiscalização. Na Antônio Frederico Ozanã, ali próximo à Andretta, tem um grande terreno ali que tem vários outdoors. E a firma que faz a manutenção daquilo vai lá e faz a roçagem do capim e não recolhe. Então, eu vou até alertar, entre hoje ou amanhã ainda vai acontecer a queima daquele material e que tem trazido um prejuízo enorme para os moradores da Vila Liberdade, da Vila Agostinho Zambão, toda aquela extensão ali da Frederico Azanã, Vila Grape, Vila De Vito. Então, que exija que essas companhias que faz lá a manutenção desses outdoor para a recolha desse material, para que essa queimada não venha a ocorrer. Obrigado, vereador Celso. Entenderam o acordo das lideranças? Nós temos ainda um projeto do Zé Dias, um do Márcio, mais o do orçamento, tem mais 2 moções e tem a extraordinária. E nós temos que fazer uma conversa sobre os requerimentos. Então, nós vamos suspender o trabalho, acertar isso aí, para a gente dar uma realinhada aqui, para poder dar sequência, tanto nos projetos e nas moções, quanto na extraordinária que vem em seguida. Então, esta presidência interrompe os trabalhos por 20, 30 minutos, se necessário.
e já pede aos vereadores para se dirigir ao Salão Nobre para a gente ver se acerta isso. Estão reabertos os trabalhos. Item número 5, projeto de lei 11.125, do vereador José Carlos Ferreira Dias, autoriza a implantação do programa de humanização permanente e apoio psicológico a mulheres e vítimas de aborto ou óbito fetal. Está em discussão. Tem a palavra, vereador José Carlos Ferreira Dias. José Dias. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente aqui nesta noite, projeto de lei 11.125/2013 autoriza a implantação de programa de humanização permanente ao apoio psicológico a mulheres vítimas de aborto ou óbito fetal. Projeto bastante simples, mas, nosso ver, de grande alcance social, sobretudo porque socorre as mulheres, em especial aquelas que, por vezes, sofrem aborto espontâneo e padecem contra o trauma pelo óbito fetal, por perderem um bebê tão sonhado e aguardado. Entendemos que nesse momento crucial de angústia e de perda para a mulher, para a mãe, é importante o apoio psicológico que pode ser oferecido por meio do programa de humanização implantado no âmbito hospitalar da rede municipal de saúde. O apoio psicológico às mulheres que sofrem o trauma do aborto será oferecido pelos profissionais que já atuam junto à rede básica de saúde, sem nenhum custo exagerado. E trata-se de um investimento com retorno valioso, que é a saúde psíquica e física da mulher. As emendas foram apresentadas, senhor presidente, tem uma emenda com o objetivo tão somente de adequar a terminologia do projeto, que eu espero que seja acolhido e aprovado pelos senhores pares. Senhor presidente, senhores vereadores, essas são as palavras do vereador Zé Dias. Muito obrigado, sorridente vereador Zé Dias. Sempre. Continua em discussão, em votação. Com 16 vereadores pela aprovação, 2 ausentes, essa presidência que não vota, está aprovado o projeto. Esta presidência recebe requerimento número 210 de... Tem uma emenda ao projeto Zé Dias? Tem uma emenda ao projeto Zé Dias. Votação, emenda número 1. Com 14 votos, 15 votos pela aprovação, está aprovada a emenda número 1. Em votação, emenda número 2. Com 16 votos, está aprovada a emenda número 2. Esta presidência recebe requerimento número 210 do vereador Márcio Petencosses de Souza Cabeleireiro, retirada do projeto de lei número 11.361/2013. Está em discussão, com a palavra, com a palavra Márcio Cabeleireiro. Senhor presidente, senhores vereadores, eu coloquei um projeto de lei e estou retirando ele porque o prefeito colocou um projeto idêntico ao meu e automaticamente colocando aqui, mesmo passando, vai vir um veto depois que automaticamente
tem uma substituição, né? Esse projeto de lei da minha autoria, 11456 de 2013, autoriza concessão de aluguel às famílias em situações habitacionais de emergências e outras providências, que essa aqui é o do nosso prefeito. O meu projeto altera a lei 763811, que autoriza a concessão de aluguel às vítimas desabrigadas de enchentes, desmoronamento e outras providências, para incluir as vítimas de incêndio. Porque, na realidade, quando eu moro no Tamoio, em 2011, 2012, teve a situação das enchentes lá, desmoronamento, e esse ano teve aquele problema também lá no Mirim, que várias famílias perderam a casa. E essa família, quando perde a casa, quando tem um incêndio, não perde só a casa, perde tudo, perde roupa, móveis, documentação. E quando não está na lei de ajudar essas pessoas, então não tem o que a gente fazer. As pessoas nos procuram e não tem o que a gente fazer. Criando essa lei aqui de ajuda essas pessoas com auxílio, aluguel, isso aí dá uma visão de alguns meses para a pessoa possa reconstruir a sua vida. Então está aqui, já que o prefeito colocou uma lei idêntica à minha, eu retiro o meu projeto de lei. E parabenizo por algumas conversas que a gente teve aí, graças a Deus ele nos atendeu essa indicação. Essas são as palavras. Muito obrigado, vereador Márcio, pela sensibilidade e compreensão e ajudando a tramitar, inclusive, as coisas mais rápido. Está aqui o diretor Lázaro da Fumas, que pode estar colaborando com tudo que o senhor falou e levando esse recado lá, tanto para o Rodrigo da Fumas, como o prefeito Pedro Bigardi, da sua postura sempre com seriedade e compreendendo. Né? Já tem um projeto, não tem por que votar outro. Então, continua em discussão, em votação, a retirada do vereador Márcio. Com 17 votos, está aprovado a retirada. Requerimento número 207, de urgência pela apreciação da proposta de emenda à lei orgânica número 115 do vereador Leandro Palmarini, do Bicho Legal, que amplia a previsão de ações para fomento de turismo. Está em discussão o requerimento, em votação. Quero registrar que o secretário Marcos Brunholi, de Turismo e Agricultura, se encontra na casa e veio especialmente para acompanhar a votação desse projeto que ele também defende. Questão de ordem, presidente. Com 17 senhores vereadores pela aprovação, um ausente, está aprovado o requerimento. Questão de ordem, vereador Leandro. Na verdade, eu vou falar na discussão do projeto, mas só para deixar registrado. Esse projeto, ao longo do ano, foi discutido junto com a Secretaria de Agricultura para fomentar o turismo no município. Por isso, a urgência e para que a gente tenha realmente ações e a mudança na lei orgânica se faz necessária para que o turismo seja incrementado. Mas eu vou falar na defesa do projeto. Muito obrigado. Para o projeto se encontrar apto, precisamos ouvir a Comissão de Justiça e Redação, que tem na presidência o vereador Paulo Eduardo Malerba. Indico o vereador Paulo Sérgio Martins para relatar. Indica o vereador Dr. Paulo Sérgio Martins. Em primeiro lugar, agradecer ao Paulo Malerba por atender o meu pedido. Proposta de emenda à Lei Orgânica de Jundiaí, número 115, de autoria do vereador Leandro Palmarini, que amplia a previsão de ações para fomento do turismo. Legislação é simples, legal, constitucional, e como o presidente da casa falou, o nosso amigo irmão Marcos Brunholi está aqui na casa, e eu acho que isso visa atendê-lo de uma forma, né, com essa mudança, visa atendê-lo e dar recursos, fomentos e outras capacitações administrativas para que o mesmo possa administrar a pasta dele. Nós temos aqui em Jundiaí uma grande área de agricultura, uma grande área de cultura que está perdendo dia a dia, e com o projeto do vereador Leandro Palmarini, insistindo ainda que é legal e constitucional,
podemos dar continuidade e parabenizar o secretário aqui pelas ações que está fazendo. Nesse um ano foi muito feito e agora com essa agregando essa legislação do Leandro, eu acho que vai dar mais ferramentas, né, senhor presidente, para que o mesmo possa conduzir a secretaria. Então, com o parecer favorável deste que vos fala, gostaria de consultar os demais vereadores da Comissão de Justiça e Redação sobre o presente. Com parecer favorável, doutor Paulo Sérgio Martins, defendendo inclusive o secretário, amigo e irmão, vou pergunto aos demais membros, tem parecer contrário e separado, não havendo, vereador Paulo Malerba. Acompanha o relator, presidente. Acompanha o relator, vereador Antônio Carlos Pereira Neto Doca. Acompanha, vereador doutor Antônio de Pádua Pacheco. Acompanha, vereador Roberto Conde Andrade. Acompanha. Vamos ouvir agora a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo, que tem na presidência o vereador Dirley Gonçalves. Indicar o vereador Valdeci. Para relatar, Vilar, vereador Mateus. Valdeci Vilar. Proposta de emenda da Lei Orgânica de Jundiaí, número 115, autoria do vereador Leandro Palmarim. Essa emenda amplia a previsão de ações para o fomento de turismo. Uma emenda muito boa. Não tem mais o que falar, só pedir o apoio dos colegas para que nós possamos votar favorável a essa emenda. Com parecer favorável do vereador Valdeci Vilar Mateus, consulto se há voto em contrário separado, não havendo, Dirley Gonçalves. Acompanha, Gustavo Martinelli, na sua ausência, vereador Tico. Acompanha, vereador José Adair de Souza. Acompanha. Acompanha, vereador Paulo Malerba. Acompanha. Acompanha. O projeto se encontra apto e em discussão. Com a palavra, vereador Leandro do Bicho Legal. Senhor presidente, senhores vereadores, público que nos acompanha, projeto, uma proposta de emenda à Lei Orgânica de Jundiaí, tocante à área do turismo. Durante um ano, senhor presidente, estivemos reunidos com técnicos da Secretaria de Agricultura, do secretário Marcos Brugnoli, aliás, técnicos, ressaltamos aqui, muito competentes, profissionais, cito a Marcela, a Valéria, enfim, todo o corpo técnico da secretaria, que, sentindo a necessidade de ter um amparo legal na nossa legislação para fomentar as ações de turismo no município, e, por outro lado, nosso gabinete, com um viés da questão de turismo, a questão ambiental, enfim, houve essa consonância de ideias entre o legislativo e o executivo, no tocante ao projeto, para que realmente o município tenha as questões, tenha a base legal necessária para que as ações de turismo no município sejam desenvolvidas. Potencial, todos nós sabemos, Jundiaí possui um potencial enorme de turismo, porém pouco explorado. Temos rotas gastronômicas, temos a questão ambiental, rotas ambientais, temos rotas esportivas, temos museus. Outro dia um dado levantado, senhor presidente, temos mais de 7 ou 8 museus na cidade. É incrível. Então, tudo isso precisa ser explorado. Né? A própria agricultura, as adegas, enfim. Nós temos um potencial enorme. Estamos entre Jundiaí e São Paulo. Então, é um potencial que realmente precisa ser desenvolvido. E isso vai trazer divisas para o município. O comércio se desenvolve, toda a economia local se desenvolve e a própria população jundiaense, senhor presidente, pode conhecer locais que até hoje não conhece. Muita gente fala da Serra do Japi, mas pessoas que conhecem realmente a Serra do Japi são poucas. Então, o turismo realmente precisa ser desenvolvido no município.
Então, aqui, na verdade, é todo o amparo legal, né? Inclusive já preparando para a criação de um fundo de turismo, né? E os projetos da secretaria do secretário Marcos Brugnoli são extremamente profissionais, eles vão realmente alavancar. Os técnicos da secretaria, secretário, são muito bons, o pessoal da área realmente. Então, a ideia justamente é essa, o legislativo apoiando o executivo para que Jundiaí seja referente, seja referência no turismo. Então, estão todo amparo legal e realmente durante 9 a 10 meses aí, isso aqui foi exaustivamente discutido, conversado, principalmente com os técnicos da área que entendem dessa questão. Então, a gente pede o apoio aí dos vereadores, né, que isso aqui com certeza vai impulsionar muito o turismo no nosso município. Obrigado, senhor presidente. Continua em discussão o projeto em votação. Projeto brilhantemente defendido pelo vereador Leandro. Com 19 vereadores pela aprovação, por unanimidade aprovado o projeto, vereador. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Gostaria de agradecer aos nobres pares e a presença do nobre secretário aqui em plenário, que além dos dotes culinários, né, é uma excelente pessoa, uma pessoa realmente profissional e que está fazendo aí a diferença município na área onde atua. Parabéns, secretário. Muito obrigado. Certamente, secretário Brugnoli, o ano que vem terá que fazer um outro nhoque aqui para os vereadores, né? Secretário Brugnoli, que já cozinhou para os vereadores, né? Mais uma vez, aí, depois de 19 a 0, deve ter aprendido com o Erazer Martinho que tem que vir aqui, bafo no cangote, para ter o apoio nos projetos. Questão de ordem, senhor vereador. Questão de ordem, vereador Márcio Petencostes de Souza. Só para registrar aqui a presença do meu amigo, liderança lá do bairro Jardim Tarumã, o André Custódio, que está aqui presente com a gente, irmão do nosso amigo Silvio aqui, o meu assessor. Isso aí, André. Valeu, André. Projeto de lei 11.377, que é a redação final do orçamento, está em discussão, em votação. Com 18 votos pela aprovação, esta presidência que não vota, está aprovado o projeto. Moção número 88, vereador Zé Dias, apoio ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo pelo lançamento do projeto piloto de sustentabilidade que trata da reciclagem da bituca do cigarro. Está em discussão. Em votação. Com 13 votos pela aprovação, 2 abstenções, esta presidência que não vota, 3 vereadores ausentes, está aprovado a moção de apoio à reciclagem da bituca do cigarro. Com certeza, o desenvolvimento continuará sustentável, com muita energia, né, vereador Zé Dias? Parabéns, parabéns. Moção número 89. Este vereador apela ao Senado Federal pela urgente aprovação da PEC 1 de 2012, que acrescenta a linha E, o inciso 6º do artigo 150 da Constituição Federal, para instituir imunidade de impostos incidentes sobre produtos elaborados preponderantemente com insumos provenientes de reciclagem ou reaproveitamento. Está em discussão, em votação.
Essa moção aqui foi um pedido do pessoal da Secretaria de Serviços Públicos, do secretário Aguinaldo Leite. E do diretor Gilberto Valverde. Aquele. Aí a gente põe a bituca e está tudo resolvido. Com 18 votos pela aprovação, esta presidência que não vota está aprovada. Requerimentos. Requerimentos número 202, vereador da Comissão de Infraestrutura, 203 do vereador Paulo Malerba, 204 deste presidente que forma a Comissão de Recesso da Câmara Municipal de Jundiaí. Em discussão, em votação. Com 18 votos pela aprovação, esta presidência que não vota, estão aprovados os requerimentos. Estamos convocando sessão extraordinária para início agora, depois do término desta sessão, com o projeto de lei número 967, projeto de lei número 11.455, projeto de lei 11.454, 11.455, e 11.456, todos eles do prefeito municipal Pedro Bigardi. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o grande expediente. Questão de ordem, senhor presidente. Quem pediu questão de ordem? Paulo Sérgio Martins, delegado. Fizemos um acordo aqui de liderança. Eu vou... Só pôr a presença aí, aí a gente já fala do acordo dos líderes e dos vice-líderes. Oi? Não é votação, já é presença. Então já os requerimentos, está acusando ainda. Parará, com 19 vereadores presentes, havendo acordo de lideranças, abriram mão do grande expediente. Então, registrar a presença para o encerramento da... Antes, porém, a presidência recebeu comunicado do senhor prefeito, que informa a todos nós, os vereadores, que no período do dia 2 a 10 de janeiro, o prefeito municipal Pedro Bigardi estará de licença, conforme artigo 64, e o vice-prefeito Durval Lopes Orlato assumirá a prefeitura municipal de Jundiaí. E daqui já quero desejar sorte aí ao vice-prefeito, secretário de Educação, Durval Orlato, que foi vereador nessa casa por 3 mandatos e com certeza... Deixou todos os vereadores aqui muito felizes com a notícia. Sucesso ao vereador Durval Orlato. Solicito aos senhores vereadores que registrem a presença para o encerramento dessa sessão. Com 19 senhores vereadores presentes e sob a proteção de Deus, está encerrada esta sessão. Pronto aí, Rosana.